Salve galera do Vini Bug! Pessoal, hoje eu quero falar pra vocês que tá tendo um mistério muito grande aqui na mansão dos vilões. Então vamos lá. Tá um cheiro muito ruim. Eu acho que tá vindo perto da cozinha, não sei se é alguma comida, o que é que tá acontecendo. Tá um cheiro horrível. E o It, a Coisa e a Penny não estão hoje aqui, então não podem ser eles. Eu tenho que descobrir o que é e eu quero levar vocês pra essa super missão. Mas aí a gente vai precisar da ajuda dos outros vilões pra também descobrir. Então vamos atrás deles e saber o que tá acontecendo, né? Já vai deixando o like, se inscreve no canal e vamos tentar descobrir. Coringa, Lady Joker e Arlene. Oi, Vini. Eu tenho um questionamento a fazer. Qual questionamento? Vocês não estão sentindo esse cheiro horrível que está vindo dessa mansão? Você não tomou banho? Eu tá tô, andando muito com a Penny com o It. Eu achava que fosse o It. Eu já tô acostumada com o fedor da Penny. Pessoal, o It e a Penny não estão aqui hoje. Não é deles esse fedor. Então é assim, nossa. Você não tomou banho? Ai, pessoal, não é o It, nem a Penny. Alguma coisa está acontecendo. Tem alguma coisa que está cheirando mal, literalmente, aqui na mansão. É, não é você não. Não, tô eu. Você tá até com aquele perfume que eu já usei várias vezes. É bem cheiroso. Você tá usando meu perfume, Coringa. Eu sabia. Quando eu olhei pra ele tava metade e eu nem tinha usado ainda. Mas ele é bem cheiroso. Eu sei, claro que não sou eu. Eu sou muito cheirosa. Agora, você tem certeza que você não peidou, Vini? Ah, não peidei. Eu soube que quando a pessoa peida e anda, arrasta o peido com ela. Não é peido que fala. Ai, essa Lady Joker é muito doidinha. Então, você faz. Tá bom. Tá, então vamos lá, pessoal. Vamos focar. Vocês estão brincando e a gente tem uma coisa muito séria pra resolver. Porque não vai dar pra dormir hoje com esse fedor, tá certo? Verdade, tá fedendo bastante até agora. E se a gente pegasse desinfetante e limpasse a casa? É, mas vamos encontrar primeiro o que tá fedendo. E olha só, tem outro mistério. Logo hoje que a Wandinha foi embora, ela não está em casa, né? Ela deve guardar umas coisas estranhas no quarto dela, né? Será que ela guarda rato morto? A gente tá esquecendo de uma informaçãozinha. Esse cheiro parece que tá vindo lá do quarto dela, agora que você falou. Gente, mas o que, que vocês estão achando? Que tá vindo o cheiro do quarto dela, né, Coringa? É, será que é a roupa dela suja? Será que ela tá usando o rato para experimentos? É, pode ser, sei lá. Não, não. Aquela bandinha é estranha. Ela não gosta de banho também, que nem talvez ela guarda as baratas que ela acha. Ai, vamos lá, galera. Eu acho que a gente tem que entrar nesse quarto dela e descobrir o que tá acontecendo. Gente, vamos. Vamos lá, pessoal. Chegamos aqui na frente do quarto da Wandinha. Boa sorte pra quem for lá. Eu vou. Eu também vou, então. Vamos agora descobrir. Eu vou também, eu vou atrás. Deixa eu ver. Não. Tá fechado. Claro, né, gente? Tá trancado. É agora, olha só. Isso é muito estranho, porque todos os quartos a gente não tranca. Porque só ela que pode trancar. Você lembra que você disse que era uma lei? A gente não podia trancar. Calma, calma, calma. Onde é que a gente vai encontrar essa chave dela agora, hein? Já tem uma ideia melhor. Dá licença, Arlequina. O que, que ele vai fazer com o pessoal? Não sei. Você vai quebrar o braço! Ai, ah, que ideia ótima, Coringa. É lógico que eu não pensei nisso, né? Ainda mais um fraco de você. Você me chama de quê? É nada, não. Ai, gente, vocês estão esquecendo de uma coisa. O que a gente esqueceu? Bom, o Joker é a pessoa que mais tem informações aqui dentro. E ele com certeza vai saber pelo menos onde tá a chave desse lugar. Mas o Joker sempre cobra por informações. A Lady Joker paga, ela é rica. Esse Arlequina, que ele nem é louco de cobrar de mim, tá? Porque eu sou a namorada dele. É verdade, então vamos lá. Vamos lá, confio nela. Vamos. O que foi, Coringa? Vai ter que pagar fisioterapia pro Coringa. Arlequina, tá, paga aí pra você, valeu. Eu não. Eu não mandei ele quebrar o braço lá na porta. Eu, hein? Tô nem aí. Olá, meus seguidores. Tô fazendo live, vai lá. Eu vou cantar. Oi, pessoal, tudo bem? Eu preciso de um favor. Oi, Penny. Oi, Penny. Um favorzão. O que é, hein? Você só vem falar comigo quando vocês querem pedir um favor. Desliga, desliga. Desliga aí, que a gente tem um assunto muito sério. Peraí, a minha live foi novíssima. Oi, Penny. Peraí, o que é que vocês querem? Até a Vanessa Lopes estavam me assistindo. A gente tem informação. Sim. Vocês só me falam. Precisamos de grande informação. Vai lá, Coringa, fala aí. Um número de um fisioterapeuta. Fisioterapeuta. Não é essa. Peraí, Lady Joker, vai lá. Você tá tão bonito hoje, não tá, pessoal? Só hoje, é? Não, sempre. Seus olhos estão brilhando tanto. Você tá com a pele tão boa. É verdade, é verdade. Ai, minha pele às vezes fica... Pele de famoso, pele de famoso. Então, Joker, por um acaso, você saberia onde a Wandinha esconde a chave dela? É a chave dela? Eu nem queria saber, mas já que a Lady Joker tá pedindo... Você saberia? Sim. Sim, será que é a chave dela? Não. Onde? Eu não disse pra você? Quer dizer, é porque eu não estou me lembrando. Tá vendo? Eu não acredito nisso, Joker. Você vai me contar onde é que tá essa chave. Não, tá bom, eu vou contar. Eu conto com você, tá bom, Lady Joker? E aí? Mas tem uma coisa. Eu quero entrar no quarto com vocês, porque eu estou curioso. Eu quero gravar tudo, fazer uma live maravilhosa. Pode ser? Desembucha onde é que tá essa chave, vai, Joker. Ela não vai ver. Quer dizer, ela não vai ver.
está num lugar onde ninguém iria pegar nunca. Onde? É. Onde nunca ninguém iria pegar. Vamos comigo, vamos, eu vou mostrar pra vocês. Onde será? Ninguém iria pegar. Não sei, talvez na casa do fisioterapeuta. Não, o que é que você quer fazer aqui na escada, Joker? Não é escada não, é aqui, ó. Nossa! Será que era daí também que tava vindo? Você pode botar sua mão aí dentro pra poder pegar a chave. Ah, tá ali. Aí dentro é... É, com certeza ninguém pegaria aí. Uma vez eu escutei ela dizendo que colocaria dentro do cúrico. Ela já derreteu, se tá aí. É só fazer assim, ó. Tá, eu acho que ela derreteu, hein. Tenho certeza. Tá aí. Olha, veio com alguma coisa. Achamos a chave. Vamos logo lá, tá fedendo muito. Vamos logo. Corre. Vamos lá, gente. Eu tô toda arrepiada. Poderia ter me dado uma luva, né, pra eu carregar isso. Vini, vai logo, eu tô aqui com o meu braço todo acabado e não tô reclamando. Live hoje, gente. Não, desliga isso. Quer dizer, a Vani pode ver, mas ninguém assiste mesmo. É, só a Penny mesmo. A Penny pode falar. Olha aqui, Vanessa Lopes. Ai, desliga. Ah, só se for mesmo a Vanessa Lopes. Vini tá cuidando dos cachorros. Peraí, o Vini conseguiu abrir. Abriu. Ah, eu disse você? Gente, chegou a hora da verdade. Uma máscara. Que foi? Tá feito. Nossa! Eu vou cheirar meu cabelo porque eu hidratei ele. Tá fedendo muito mesmo. Vamos lá, pessoal. Vamos. Olha esse quarto dela. Vai logo, entra. Ah, eu vou entrar. Deixa eu ver. Nossa. Uau. Que foi? Ai, eu achava que era uma mãozinha. É só a foto da mãozinha. É a foto. Calma, gente, deixa eu mostrar. Olha, tem várias coisas aqui, várias escova tudo preto. A Vandinha é rica mesmo. Olha os perfumes dela, olha só. Gente, só perfume de marca do melhor que tem, hein? Realmente, olha. Parece que ela fica digitando. É sim, é, parece gostar dessa, né? Verdade. Gente, o que foi isso? Ai, deixa eu olha, tem aranha. Meu tio tinha um desse. Olha só, pessoal, uma escova dentária preta. Que legal. Tudo dela é preto. Eu acho que até a pasta de dente deve ser preta. Realmente. Eu tenho uma dúvida. Assim, que dúvida? Quanto tempo eu dormi pra Vandinha ter um quarto só pra ela aqui, hein? Porque eu tenho que dividir o quarto com a Arlequina. É porque ela paga muito mais, né? É, porque eu acho que ela é muito antissocial. Ela tá pagando bem. Ela tá pagando, é. Ela tá pagando. Ela tem. Coisa que vocês não fazem. Ela tem muito dinheiro, Joker. Você deveria colar mais nela. Você é rica? Porque você é rica. Eu sou rica, tá? Amiguinha! Por que? Aranha! Ai, que susto! Gente, eu já mostrei para o pessoal de casa que é uma aranha fake. Bom, eu gostei do guarda-roupa dela. Guarda-roupa? Olha, a televisão da Vandinha, essas asas do Batman. Olha, Vandinha. Guarda-roupa. Verdade. Olha, até aqui ela colocou... Nossa, isso aqui é bem sinistro. Ô, pessoal, olha só, eu tô sentindo um cheiro de muito estranho. É a mãe dela. É a mãe dela e aqui do outro lado do pai. A Mortícia aí, nossa. É, mas até agora a gente não achou. Ô, pessoal, peraí. A Vandinha disse que não gosta de tecnologia nenhuma, que não gosta de TikTok. Cadê? Descobrimos. O celular, olha. Ela tem um celular. Não, gente, mas eu acho que é verdade que ela não gosta de tecnologia, porque olha, esse celular é bem antigo. Mas é um celular, Coringa. Mas é bem antigo. Olha, é um iPhone 4. Já existe o 14. Mas ela não era pra ter celular, porque ela disse que odeia essas coisas. É, mas vamos focar aqui. Mas eu quero saber. Ela assiste Netflix também. Olha. Tá. Mas e o Fredor? Tá vindo de onde? Era isso que eu ia perguntar agora. Da boca do Joker! Fecha a boca, Joker. Coringa, oi. Olha só. A televisão dela tem até essas coisinhas aqui, ó. São asas de morcego. Não gostei. Eu falei pra vocês. Eu vou escrever uma carta pra ela, pra dizer pra ela, próxima vez, não deixar o quarto fechado. Vou fazer uma carta pra ela. Ué? Que é isso aqui? Uma carta? Eu fui escrever uma carta e tinha uma carta embaixo da carta que eu ia escrever. E se a gente abrir essa carta? A gente lê ou não lê? Claro que não. Lê, vai. Meus inscritos que eles sempre ajudam em todos os mistérios. Tá dizendo aqui, olá, Vandinha. É melhor você passar mais um tempo escondida aí. O monstro ainda está atrás de você. Cuidado, ele está por perto. Perto daqui? Assinado. Adams. Adams? Eu vou colocar no alguém da família Adams. Vocês entenderam? Será que aquele monstro lá... A Vandinha voltou. Não é a Vandinha, não, mas ela tá de olho em vocês, ó. Lendo o quarto, lendo a carta dela. Tem câmera aqui nesse quarto dela? Eu acho que não, né? Eu acho que não, mas ao mesmo tempo, sei lá, talvez sim. Calma, vocês entenderam o que tem na carta? Não. Tem um monstro, tem um monstro atrás dela. E onde é que ela tá? Por perto. Ela tá aqui. A gente tem que mandar a Vandinha embora. Pessoal, mas peraí, será que tem alguma coisa a ver com esse fedor que tá aqui dentro? Não sei. Porque eu não tô aguentando mais. Vamos ver se a gente encontra mais alguma coisa nesse quarto. Ah, aqui só tem feitos, cama, almofada, tudo preto. E tá vindo procure, aqui debaixo da cama, eu tô achando, hein? Debaixo da cama. Olha!
A Lady Joker já tá abrindo aqui a gaveta. Deixa eu ver se tem alguma coisa embaixo da cama. Que fedor. Nossa, Vini Bug. Não, ela... O Vini tá procurando alguma coisa embaixo da cama. Ai, calma. Gente, calma. O que é esse fedor? Que perfume ruim é esse? Nossa senhora, ela não tem bom gosto mesmo. Cadê? Eu achei esse dos bois. Dos bois? Olha, tem um imã aqui, ó. É, eu achei legal. Tá, eles estão há meia hora procurando. Ai, pessoal, gente, eu já meia pensei. Meia hora procurando. Eu vou sentar um pouco. Ela é bagunceira também, né? Sinceramente! Ai, que fedor! Foi, calma, eu vou mostrar pra vocês. Que foi, pessoal? A Lady Joker abriu isso aqui, eu fechei porque subiu um fedor horrível. Eu vou abrir de novo, hein? Cadê? Nossa, que fedor! Todo! Eu acho que são bichos. Será? Eu acho que. Ai, que medo. Será que são aranhas mortas? Nossa. Me ajuda, Joker, a abrir isso aqui. 3, 2, 1, vai! Que? Que? Comida estragada. Gente, essa comida... Por que que essa comida tá aqui? Amiga, eu sei muito bem porque tá aí. Tudo isso. Pessoal, mas olha só, eu sei que está um momento tão bom aqui, mas o monstro está solto. Tá, olha só, eu acho que ela colocou a comida aqui pra esconder do Coringa. Não tem nada pior do que a comida estar escondida no quarto da Vandinha. É, não se deve estragar. Estragada. Pois é. Sobrou alguma coisa. Tá só alguma coringa. Mas será que dá pra aproveitar? Aí deixa eu ver, Vini. Segura aqui. Agora, se ela descobrir, ela vai ficar com muita raiva se descobrir. Você pode ficar com uma dor de barriga, hein? Na verdade, tá perdendo tanto. Eu acho que tá bem estragado. Tudo está estragado. Olha aí, vamos ver. Aí ela vai levar o bronco pra ter deixado as comidas escondidas do coringa. Escondeu a comida toda. Galera, eu acho melhor a gente esconder isso novamente. Deixar tudo do jeito que a gente entrou e sair daqui. Porque se ela descobrir que a gente entrou, vai dar muito ruim. Ela vai se vingar, hein? Eu também acho. Sabe o que, que vai acontecer? Primeiro, a Vandinha vai pagar por toda essa comida que ela escondeu. Sim. Segundo, a Vandinha vai pagar o meu fisioterapeuta, porque o meu braço está doendo muito até agora. E terceiro, a Vandinha tem que ir embora, porque eu não quero lidar com o monstro. Verdade. Tá, eu vou saindo. Se vocês quiserem ficar aí, não, podem não, ficar. Não, tchauzinho. Não, a gente vai. Vamos embora. Inscritos do canal, galera, por favor, ajuda a gente. Comenta aí o que é que vocês acham que a gente deve fazer quando a Vandinha voltar. Se a gente expulsa ela porque sim, tem um monstro à solta e que está vindo aqui, com certeza. Pessoal, mas se a gente expulsar a Vandinha, ela pode voltar pior do que agora, né? Vandinha, essa não é a casa dela, ela tá aqui só passando umas férias mesmo. Peraí, vai ser melhor os comentários aí, vamos escutar os comentários. Comenta aí o que, é que vocês acham que a gente deve fazer. E descobrimos vários segredos dela e assim, o principal, ela realmente mente, hein? Porque ela disse que não mexe com tecnologia, não gosta e tem celular. Tem celular e televisão. Encontramos a carta, celular, comida estragada, que ela devia estar escondendo do Coringa. Pois e é. Deve ter mais coisas sinistras nesse quarto, tá certo? Exatamente, engraçado. O número de um fisioterapeuta eu não encontrei agora. Ah, mesmo. Coringa fisioterapeuta. Ai, galera, se inscreve no canal, deixa o like, valeu. Fui. E no vídeo de hoje eu fiz um quarto secreto sinistro em um parque de cama elástica para tirar a máscara do Arlequino. Se você quiser ver o rosto dele, se inscreve agora no canal, deixa o like e assiste esse vídeo até o final. Salve, galera do Vini Bug! E pessoal, como vocês já sabem, nos últimos vídeos, a Arlequina tem um irmão que se chama Arlequino, exatamente. E hoje eles vão fazer um programinha de irmãos. E eu pensei, por que não tentar descobrir hoje como é o rosto do Arlequino, exatamente? Então vou aproveitar que eles vão para o Vila Tropoli, aqui em Recife, no Shopping Tacaruna, que é um lugar incrível. Eu acho que é o melhor lugar do mundo, se você gosta de cama elástica e pra se divertir muito. Mas eu preciso de ajuda, então... Coringa! Joker! É isso aí, eu preciso da ajuda de vocês pra gente descobrir o rosto do Arlequino, tá certo? Sim. Então eu vou passar missões pra vocês. Estou pronto? Eu estou mais que pronto, Vapo. E você? Eu nasci pronto. Tá, Coringa, você vai distrair a Arlequina pra ela não conseguir chegar a tempo lá no parque de cama elástica, tá certo? No Vila Trampolim. Tá, fechou? Deixa comigo. E você, Joker? Joker, então vai comigo me ajudar a transformar lá um quarto secreto onde a gente vai espionar o Arlequino e descobrir como é o rosto dele. Cancela! O que foi? A gente pode trocar, eu posso ir com você e ele pode ficar. Ah? E tal? Não. Por quê? Mas olha só, eu achei engraçado porque... Ah, você, ele marcou com a Arlequina, mas a Arlequina nem foi.
Mais ou menos. A Arlequina vai. Ué, como assim? Vou precisar de televisão. Essa aqui tá boa. Enfeites de LED, porque eu adoro LEDs. Um puff. PS5. Pessoal, e o lugar escolhido pra gente marcar com o Arlequino foi aqui no Vila Trampolim do Shopping Tacarona. Por que a gente escolheu esse lugar? Porque é o lugar mais sinistro e mais divertido que tem. Como eu sei que ele gosta de coisas radicais, tenho certeza que ele vai vir, não é isso aí, Joker? Com certeza, Vini Booker. É isso aí. E a gente vai mostrar tudo aqui pra vocês, então. Quem quiser um lugar muito radical, esse é meu lugar preferido no shopping. Pode vir, que é muito, muito divertido. Vamos lá. Vamos entrar. Pessoal, acabamos de chegar aqui e olha que lugar incrível. E aí, Joker, gostou? Né? Eu gostei muito. Eu já quero pular ali, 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 ali também. É muito melhor do que eu imaginei. Pessoal, olha só, aqui tem um circuito muito sinistro. Então vou mostrar pra vocês como é todo esse circuito, porque a gente vai ter que colocar as câmeras secretas, né? E também, Joker, não esquece, tá? A gente tem que achar o melhor lugar pra fazer esse quarto secreto. Isso mesmo, mas antes... Meias pra gente conseguir pular melhor, antiderrapante. Tem várias coisas e o melhor de tudo... É neon. São neons, olha. Antiderrapante, muito legal. Então vamos lá, coloca meia. Agora. Pessoal, tudo certo pro plano, tá? A Arlequina vai sair pra encontrar com o irmão dela daqui a pouco. Mas aí, o que é que eu vou fazer? Quando a Arlequina vier se despedir de mim, eu vou inventar alguma desculpa, alguma coisa, pra que ela não vá encontrar com ele. E aí, Vini vai dar sequência no plano. Pessoal, olha só isso, como é que ficou, olha. Embaixo é antiderrapante. Só assim e é neon. Vai ficar bonito. Não, achei graça, tá, Joker? Olha, vamos focar, Joker. Olha o meu pé também. A gente tem uma missão muito incrível hoje, então foco 100%, tá? Vamos lá, olha ali. Aí, cara, calma, temos que pegar as coisas pra fazer logo o quarto ou você quer primeiro fazer? Ai, é muita coisa, Vini Buga, eu tô nervoso, eu quero ver logo vamos o vamos olhar o circuito, a gente coloca as câmeras e vai pro quarto. Tá, vamos. Eu tenho certeza que a Arlequina vai me encontrar aqui na dispensa, porque ela sabe que eu fico aqui, né? Oh, ela tá vindo, eu vou deixar vocês vindo aqui. Bom dia. Oi! Oi, olha, eu já tô indo, tá? É, indo? É. Indo pra onde? Vou encontrar meu irmão, vou ver. Calma. É, você vai encontrar o seu irmão. É, eu só vim me despedir de você. Você tinha me falado, pois você tinha me falado. Agora, Arlequina. Eu já tô um pouco atrasada, tá? Tem um problema. O que foi? É, eu também não sei. Aí tem um problema. Lembrei o problema. O quê? O problema. Aí eu tô passando mal. Você tá engasgado? Não, tô engasgado. O que foi, então? Arlequina, eu tô passando muito mal. Acho que é o calor, não sei. Calor? Não sei. Eu acho que eu vou até desmaiar. Não, Coringa, eu não consigo te segurar. Tá, pessoal, olha só. E esse parque de cama elástica é feito por um circuito. Isso mesmo. Ele é composto por um circuito que começa aqui. Aqui é o desafio ninja. Como vocês podem ver, ele é muito, muito sinistro. Então, eu vou fazer esse circuito pra analisar como é que o Arlequino vai andar aqui, pra gente saber a posição exata de colocar a câmera e conseguir observar ele melhor. Exatamente, Vini Bug, você vai ter que passar por tudo isso aqui, é? É, não sei, será que eu vou conseguir? Será que ele consegue? Tá, mas aí a gente vai conseguir ver onde é que coloca essa câmera exatamente pra pegar ele, né? Vamos embora, a coluna tá em dia? Tá. Preparado, Vini Bug? Preparadíssimo. Como tá a expectativa? Fala pra mim. É, tô vendo. Vamos lá. No 3, hein? Vai! 1, 2, 2,5! 2,5! 3! Corre, Vini Bug! Eita, Vini Bug não tá conseguindo, não, pessoal! Ah. Eita, Vini Bug molenga! Ele balança muito, por isso que é desafio ninja, né? Pois é! Eita! Calma, Vini Bug, calma! Ainda bem que é a mesma! Eu acho que eu tô indo bem! Comenta aí, galera! Se inscreve agora, deixa o like, você acha que eu tô indo bem! Você quase foi pro Beleléu, quase você caiu. É, gente, Vini Bug, você tá brincando comigo, olha aí. É, isso é muito legal. Tá, agora vamos ver onde é que a gente coloca a câmera secreta. Vamos, eu acho que você não conseguiu completar isso aqui, mas foi legal, hein? Parabéns. Olha, eu acho que ele vai andar por aqui, então eu vou colocar ela aqui em cima, aqui em cima. Maravilha, pronto, deixa ela aí. Ela vai estar gravando tudo. A gente vai ver tudo do quarto. Foi. Tá lá. Tá, pessoal. E essa parte aqui onde tem as maiores camas elásticas? Olha como eu pulo. Calma, Vini. Essa parte não é elástica, não, viu? É verdade. Olha, cuidado. Ele tem assim de lado. Você pode vir, ó. Oh. É muito legal, tá?
Então, onde é que a gente coloca a câmera secreta aqui pra... Bom, eu acho que ele vai fazer exatamente o que você fez. Ou você coloca ali, ó, ali? Debaixo... Ali? Ali no canto, assim. Ah, não tem como colocar ali não, no meio do laranja e do verde. Vai pegar o meio. Mas se botar aqui na diagonal aqui, ó, pega tudo. Tá bom. Vai colocar aí pra ver se vai funcionar. Então, com licença. Vai, meu Deus, pula, meu irmão. Acho que eu vou precisar de um pezinho. Toma. Ok. Funcionou. Foi. Próxima. Próxima. Ali está o Homem-Aranha, o nosso herói da cidade. Vini Bug, eu duvido você pular ali, vai. 3, 2, 1, solta! Eita! Isso é muito legal! Caiu do penhasco, hein? Cancela a missão, vou ficar me divertindo. Não, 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 cancela não, porque eu achei uma coisa sua aqui. Sim. Toma, é o cotonete do seu ouvido. Isso aqui dá pra, quando encontrar coisa, valer. Mas por quê? E aí eu vou tirar a máscara dele. Eita, verdade, viu? Bom, onde é que a gente vai colocar a câmera dessa vez? Bom, aqui é a parte da escalada, né? Essa parte aqui. Então, talvez a câmera tenha que ficar ali pra pegar aqui, ó. Isso, porque ele com certeza vai escalar e fazer o que você fez, Homem-Aranha, né? É. Eita, você tá conseguindo nadar, é? Olha! É o nadador. Pois vamos colocar a câmera, bora? Faz sua câmera em posição. Agora sim. Chegamos agora na área do basquete. Basquete, olha só. Tem essa é a bola, aqui. Não, a bola tá ali em cima. Alguém prendeu lá em cima. Vou ter que tentar tirar ela. Vai. Olha, e dá pra fazer uma disputa com alguém, por exemplo. Tem uma cesta aqui e tem outra aí do outro lado, ó. Verdade, olha. E aí vê quem é que ganha, sabe? Tá ofegante, né, Vini Bug? Vai, vamos ver se você consegue tirar aquela bola, hein? Quase. Ainda fiz a cesta. Será que não tá presa? Ela andou, calma. Pessoal, comenta aí, eu acho que Vini Bug não vai conseguir, não. Eita! Aê! Oi, oi, oi! Agora vai, a cesta ali, a cesta. É possível, Vini Bug, presta atenção, é por cima, tá? É que eu vou fazer assim, ó. Entendi. Terra. Entendi. Um, dois, três e... Uou! Foi cesta? Aham, foi, com certeza. Vamos colocar a câmera que é melhor, vamos. Câmera do basquete. Ok. É isso, Joker. Calma. A gente precisa ver um lugar pra fazer logo esse quarto. Ele já chega, tá quase dando a hora. E a gente não tem o quarto pronto. É um quarto secreto, então tem que ser um lugar muito, muito escondido. Tem uma porta ali. Vamos ver o que é que tem ali, porque a gente pode fazer ali, né? Tá fechado, tá trancada, cara. O que é que a gente vai fazer? Tem que arrumar outro lugar rápido, antes que ele chegue. Pois é. Vamos lá. Ai, Coringa, você precisa acordar. Eu já tô atrasada pro meu compromisso, Coringa. Coringa, é bom que você acorde logo. Você tá melhor? É. Hã? Tá melhor? Já posso ir? Quem é você? Coringa? Sou eu, Arlequina. Quem é você? Onde estou? É. Como é o meu nome? Ai, essa não. O Coringa perdeu a memória. E agora? Eu não sei quem sou. Eu não sei onde estou. Precisamos já arranjar esse lugar aí rápido. Olha! O que foi, Ju? Que anjinho! Eu tô pensando aqui em um lugar. Ah, entendi, mas olha, tem uma abertura bem ali. Talvez seja o banheiro, a gente possa entrar. Vê tá, se tá aberto. Esse pode ser um bom lugar, hein? Tá aberto. Tá aberto. Olha. Ah, aqui é a cozinha. Mas eu não acho. Olha o que tem aqui, tio. Não acho um bom lugar, não, viu? Comida, hein? Hã? Não acho um bom lugar, não. Por quê? Não é tão secreto. Porque pode aparecer alguém aqui, não é secreto, né? Tem uma porta, não tem nada escondido aqui. Não é secreto, tem que ser um lugar secreto. Tem que ser um lugar secreto, onde ninguém possa. Vini Pug. Você tá vendo o que eu tô vendo? Eu tô vendo. É um hidrante. É uma porta secreta. Que porta secreta? Eu não tô vendo nada aí. Vem cá. Olha aqui, ó. Puxa, Vini, porque a gente pode fazer o nosso quarto aí. Não tem problema. Aqui é debaixo das camas elásticas. E o que é que tem? Que é muito bom. Vamos lá. Entrar aí, Vini, porque você é primeiro. Eu quero ver. Tá? Galera, consegui entrar por aqui, olha só quanto isso é secreto. Ninguém nunca entrou aqui. Mas não façam isso, tá? O dono daqui sabe o que eu tô fazendo. Vamos lá. E olha, estamos embaixo. Tem alguém ali pulando. Tem alguém pulando aqui em cima, ó. Ah, quem é que tá pulando aí? Aí é o Joker? Porque eu não caio mais dentro não, viu? É, o Joker não conseguiu entrar. Tá, Joker, aqui é o lugar perfeito. Oi, Joker. Oi. Tem outra entrada? Ei, eu vou tentar entrar, tá bom? Tá certo. Pessoal, olha só, eu vou fazer o seguinte, eu vou pegar tudo que precisa ser colocado aqui dentro, fazer o quarto e aí volto com vocês, vamos lá.
Aqui, ó, sua água. Coringa, aqui, sua água. Moça! Sim, sua água. Quem é você? Ai, bebe eu logo, Coringa. Eu não me lembro de ter pedido água. Ah, mas você vai beber porque você pediu água sim. Eu já estou atrasada pro meu compromisso. Então você trate de recuperar sua memória. Então eu acho que eu pedi sim. É, tá sim, falando, beba. Pronto, agora eu posso ir. Você ai, ai, Alequina. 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 O que é, Coringa? Ah, eu lembrei que você é a Alequina. Eu lembrei. É, mas eu tô percebendo. Eu tô com muita dor. É isso. Oh. É isso, eu tô com muita dor. Muita dor. Ai, ai, não, ai, onde ai, tá ai, ai. Aonde? Aonde? É. Na minha barriga. Minha barriga. Ah, minha sei. Barriga tá doendo muito, já Alequina. Sei, você tem me carrega, por favor, até o banheiro, que não, eu não tenho força. Eu não consigo. Eu não consigo. Eu preciso de ajuda. Você vai sozinho. Ajuda. Calma. Ajuda. Vai dar certo. Calma. Pessoal, tá tudo pronto e eu vou mostrar vocês agora. E aí, Chuck, já chegou? Quer dizer, você demorou, hein? Finibug, você fez tudo sozinho! Mas foi pouca coisa, tá simples, olha só. Poxa, que simples! Eu queria fazer um quarto secreto, mas que fosse o quê? Futurística e ele fosse de games. Mas calma aí, não tá nada de simples. Eu vou mostrar aqui pro pessoal, tem um PS5. É, o PS5 aqui, ó. Esse aqui é o óculos virtual do PS5, né? Entendi, olha é, realidade só. É, virtual, né? Você coloca assim no... Vou mostrar aqui pra vocês. Mostra você aí a realidade aqui, virtual. Bota aí. Olha, tá vendo tudo no virtual agora, Vinibug. Olha. Você tá mais feio do que ele ao vivo. Então eu vou quebrar isso aqui agora, se você falar alguma coisa tá de doido, mim. Tô aqui é ajudando cara. Você. Olha só, coloquei aqui umas coisas que eu gosto, né? Tipo um raio, olha, hambúrguer, burger. Game, foguete, outro raio. E aí eu vou ficar jogando aqui até que ele chegue, né? Mas... E um detalhe, né? Qual? É melhor a gente ficar olhando nas câmeras, né? Pois é, eu não tô entendendo isso. Você sabe que a gente precisa sempre estar atento. Tá. Precisamos saber onde ele está. Tá, então eu vou colocar agora nas câmeras pra gente ver se encontra o Arlequino, tá bom? Isso mesmo, vamos lá? Que demora, meu irmão tá lá me esperando há um tempão. Ele vai acabar comigo. Coringa! Yeah. E aí? Como é que tá? Ai, nossa, meu celular tá tocando. Coringa, mas pode ser alguma ligação importante do meu irmão. Tá, tudo bem, eu não vou sair não. Vai, termina aí. Tô ligando pra mim, Joker. É, Coringa, fala, vê o que ele vai falar. Oi, Coringa. Tá. Tá certo. Vou olhar nas câmeras agora. Ele tá chegando aí. Valeu. Ele tá chegando. Como ver? Olha, ele chegou. Chegou ele mesmo, Arlequina. Olha a roupa dele, parece uma Arlequina. Olha, ele foi primeiro pra parte do ninja. Olha! Eu tenho certeza que ele vai ser melhor que você no sapato. Não, como é que vocês acham que ele vai ser melhor, hein? Não. Ele é meio maluquinho, hein? Ele tá fazendo nada. Acho que ele vai quebrar as coisas, ele tá é doido. Escondido. Tá, galera, vamos ver aqui o que é que ele vai... Ele vai fazer o circuito. Eu acho que ele vai fazer todo o circuito, galera, porque não tem como resistir, né? Caramba, olha como ele se balança. Olha! Tá vendo? Ele errou o circuito. Não, ele não faz as coisas certas. Era pra ele ir reto até o final, mas não. Ele quer fazer diferente, né? Tinha que ser o irmão da Arlequina, o Arlequino, né, que faz essas coisas diferentes. Não, mas se bem que eu acho que a Arlequina nem isso aí ela faria. Ela ficaria comendo, ai, porque é minha unha. Olha, ele vai conseguir. Terminou. Terminou. Ele é radical, hein, galera? Radical. Isso eu tenho que admitir. Ele é sinistro. Olha, agora ele tá indo pra outra coisa, é, agora é a parte das camas elásticas, né? É uma cama que é o quê? Elástica. Olha, agitado, hein? Tá, olha só. Pulando. Quase que ele passou por aqui, hein? Foi, mas olha. Quase que ele passou por aqui, pessoal. Foi. Ih, ele é rápido, hein? Pessoal, ele é muito bom, esse cara. Ele realmente é preparado. Nada errado hoje, sei lá, brigar comigo. Olha, ele é bem rápido. Ele passou daqui, viu? Eu acho que ele tá em outro lugar já. Tá, vamos lá agora. Ah, ele tá dando basquete. Tá, vamos ver se ele é bom do basquete, hein, galera? Comenta aí, o que é que vocês acham? Será que ele é bom do basquete? Aí... Muito ruim. Foi bom. Muito, pronto. Bom, no basquete ele é bem ruim, né, galera? Basquete. Olha aí. Ih, agora ele tem ruim. Verdade. Olha, Joker. Fala aí. Eu acho que é a hora de eu ir lá. Senão ele vai embora porque a Alec tá demorando muito. Eu tenho que ir lá agora. E você só vai assim, você tem que colocar aquela coisa, né? Aquele... Eu tenho um plano. Olha só o que eu tenho aqui. Simplesmente a camisa da Arlequina, comprei no Mercado Livre. Eita! Igualzinha, pessoal. Igual. Só tem o detalhezinho aqui, olha. O casaco... É parecido com o dela. Ai, você, esse casaco? Foi muito pequeno esse casaco que eu achei da Arlequina, então eu vou ter que só amarrar na cintura pra disfarçar. E
uma peruca igual ao cabelo dela. Tá bem parecido. Gente, realmente tá assim, desidratado. Mas ela também tá precisando do alisamento, eu acho. Olha. Tá mesmo, hein? É. Mas eu acho que vai dar certo. Eu vou me fingir que sou a Arlequina e aí vou tentar tirar a máscara dele quando ele menos esperar. Mas você vai assim, só com isso, você não parece a Arlequina, não. Não, né? Senão ele vai descobrir. Eu vou colocar uma máscara também no meu rosto e vou falar, tipo, igual a ela, assim. Oi, Arlequina. Tá bom, calma, é. Tem mais uma surpresa. Surpresa? Agora sim, o mais sinistro de tudo. Olha só isso. Isso aqui é simplesmente um óculos que filma tudo que eu faço. Não acredito, você vai... Vocês vão conseguir ver tudo o que rosto. Eu faço como se fosse no meu olho. Olha só. Olha aí. Gente, calma. Vini Bug, mostra ele direitinho. Olha a câmera aqui. Aqui, ó. Ele assim, ó. Olha. Tira a foto. Tira a foto e filma. Vocês vão conseguir acompanhar tudo que eu faço, tá, pessoal? Ao vivo. Vamos lá, gente. Eu tô animado. Vini Bug, vem, dá pra vir agora. Calma, calma, calma. Ele não pode me ver assim ainda não, olha, eu trouxe uma máscara também, pra disfarçar mais, né? Agora esse óculos vai ser muito legal, tô muito ansioso. Sim, vai dar pra ver eu filmando tudo. Vocês vão ver como se fosse o meu olho assim, ó. Agora vai lá, que ele já tá lá esperando só por você. Quer dizer, pela Arlequina, por você. Pela Arlequina. É isso aí. Tá, vamos lá. Se inscreve no canal agora, deixa o like se vocês estão muito ansiosos pra ver o que vai acontecer. Eu vou ficar vendo tudo daqui, hein? Vamos lá, vamos. Vini Bug, tá na sua hora, hein? Ele tá ali só esperando a Arlequina. Tá aqui. Vai ser agora, vai ser agora. Confiança, hein, cara. Um, dois, três e... Arlequina? É! Só eu, o que é aquilo ali, ó? Toma! Consegui, pessoal, eu acho que eu consegui, Joker, pessoal, eu consegui! E... Pera. Pera aí. Pedro! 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 É, Vini Bug aqui, calma. Pera aí, levanta aí, Pedro. Como assim? Por que você tá com a roupa do Arlequino? Um rapaz ali na frente passou, me deu essa roupa aqui e falou, ó... Tome isso aí, se veste, pode brincar lá dentro, R$100. Como, você ganhou R$100 pra ficar só brincando aqui? Sim, e olha aqui o lugar que tem, R$100, eu vim aqui de graça, eu pago... Ah, não acredito não, você ganhou dinheiro pra se divertir aqui nesse lugar incrível. Eu entendi tudo. Ó, eu fui enganado pelo Arlequino, sério mesmo, eu pensei que eu ia descobrir quem era a cara dele, é você. Olha, você atrapalhou, tá certo, valeu, vai, continua aí. Ah, galera, vocês viram? Eu não acredito o que aconteceu. Olha só, era o Pedro que tava aqui vestido de Arlequino. E eu tinha certeza que era ele. Deixa eu tirar logo essa peruca aqui que eu comprei, tá? Deixa eu ajeitar o cabelo, meu óculos. Então é isso, pessoal. Eu acho que vocês entenderam o que aconteceu, né? O Arlequino deu R$100 pra o Pedro se disfarçar dele. Então, pera. Ele deve saber tudo que a gente faz. Como é que ele descobriu que ia fazer esse quarto secreto aqui? Tá, comenta aí o que é que vocês acham. Se inscreve no canal, deixa o like. E é isso. Bom, pelo menos eu me diverti bastante aqui na Vila Trampolim do Shopping Tacaruna, que é muito divertido. Se vocês também quiserem, vem pra cá, tá certo? Amo muito vocês. Valeu. Fui. E no vídeo de hoje, o Vini Bug foi chamado para desvendar um mistério que está acontecendo em uma das melhores lojas de brinquedos do Brasil. Para isso, ele vai passar a noite na loja de brinquedos com os vilões. Então já se inscreve no canal, deixa o like e assiste esse vídeo até o final pra saber o que vai acontecer. Alô? Como assim? Pode deixar com a gente. Vamos resolver, não se preocupe. Oi, Vini. Oi, Vini. Oi, Arlequina. Que cara é essa? Eu não tô gostando não dessa cara. Como faz essa cara lá? Vem confusão. O que foi, hein, Vini? Olha só, eu chamei vocês dois porque eu vou precisar muito da ajuda de vocês. Pra quê? Eu soube que tá acontecendo umas coisas sinistras ali em uma loja de brinquedo. A melhor loja de brinquedo de todas. Como e assim? Aí a gente vai desvendar esse mistério. Sinistro? A gente? Se é algo sinistro, eu tô do outro lado, eu não vou não. Vocês vão sim, tem 10 minutos pra pegar as coisas que a gente vai passar a noite lá. Essa vamos nessa. Não. Galera, aqui em Recife tem duas lojas de brinquedo incríveis. Tem a Re-Rap do Shopping Rio Mar e a Re-Rap do Shopping Recife. São as melhores lojas do mundo, sério. Só que tá acontecendo umas coisas sinistras por aqui e eu vou descobrir hoje. Alguns brinquedos às vezes estão aparecendo abertos e... Eu chamei o Coringa e a Arlequina pra me ajudarem, mas cadê eles? Sério, cadê... Oi! Arlequina? É? Coringa? E aí? De onde é que vocês apareceram, hein? É que não é pra ser espião? É. A gente já começou sendo. Começou sendo. E vocês são ótimos espiões, hein? Então é isso, galera. Vocês entenderam, né? Olha só. Eu falei com o dono daqui e ele deixou a gente passar a noite pra desvendar esse mistério. Também. Porque às vezes aparecem os brinquedos abertos. Não sei. Ok. A gente vai descobrir. Eu trouxe o meu kit. Eu também trouxe o meu. Pini é azul. E o Robês? Eu trouxe Pini. Era pra trazer coisas de detetive, vocês trouxeram isso. Mas olha, o Robês pode ajudar a gente. Como ele vai ajudar? Ele pode entreter as pessoas, ó. Se a gente precisar de algo. Que pessoa? É, só vai ter a gente lá. Vamos lá, vamos lá. Tá, vamos. Robês.
Joker? Não, tá de brincadeira. Joker, a gente já sabe que é você. Você tá aí disfarçado por quê, hein? Olha, eu tô dizendo a você já, porque você sabe que eu não sou fofoqueiro, né? Eu fiquei sabendo que vocês iam fazer uma missão especial e eu vim com o travesseiro. Porque eu sei que vocês vão fazer um quarto secreto. Aborta a missão. Não. Ele não. Com certeza espalhou pra alguém, não, não. Você falou olha, pra ninguém. Não, olha, o Rubens tá nervoso, ele não oh, queria o Joker é lógico, aqui. É lógico, o maior fofoqueiro da cidade tá aqui com a gente, ele estragou tudo. Pessoal, não tem problema, eu não vou dar trabalho, eu vou cobrar bem baratinho pra vocês, 50 de cada, pra vocês uma vírgula, a gente tá fazendo um favor aqui, eu não. Quer saber? Vou entrar na loja. Tchau. Vamos, galera, entra logo aí. Fechado aqui. Gente, olha que loja nossa. Linda! Só pra gente, hein? Só pra gente, porque ó, o mascote é um cabelinho de sol. Vini Bug, você vai me dar alguns brinquedos, né, pra Jorquina. É sério, a gente veio desvendar um mistério, você já tá querendo... Vini, eu também quero, e o Robês, que é um novo amiguinho. Ei, eu quero um novo boneco do Renato. Galera, vamos focar no objetivo, tá certo? Vamos lá, olha só. Será que tem barco? A loja é toda nossa, pessoal, a gente vai passar a noite aqui. Ah, eu acho que aqui deve ter vários corugas. Vocês já viram? Olha só o que tem aqui. O Miniverse. O Vini Bug, você... Sério, isso é muito simples. Olha, o Robin quer dar uma olhada. Você... E a gente pode brincar depois disso aqui, hein? O Vini Bug, você já pensou em fazer o seu boneco? Isso é um suco azul? Eu tô achando que isso é um suco azul. Não, é o ketchup aqui. Ah, tá, mas é legal. Vai, filma aí. Vem cá, ajuda aqui, gente, vai. Eu vou passar o objetivo. Vou cobrar o Pix depois. O objetivo é o seguinte. Fala. Cada um vai ter que fazer um quarto secreto aqui pra gente desvendar o mistério, tá certo? Tá, tudo bem. Já estou com o meu travesseiro. Aí cada um fica no seu quarto secreto e a gente tem que descobrir quem é que tá fazendo isso. Quem pessoal, tá pegando os brinquedos e abrindo. Pessoal, lembrando que a gente tem que fazer tudo rápido. Porque vai que chega aí, a gente não pode se esconder. A gente é bom fazer tudo rápido então, né? Vamos lá, pessoal. Cada um tem que arrumar o seu quarto secreto o mais rápido possível. Tá, eu vou procurar, E pra mim... Apesar do Vini Bug. É, e você vai ficar assim. Peraí, e eu nem acredito, pessoal, que a gente tá nessa loja de brinquedos incrível e vai passar a noite aqui. Mas lógico, com o objetivo de descobrir quem tá fazendo isso, né? Então eu vou mostrar pra vocês o que eu trouxe. Além da almofada que o Joker trouxe pra mim, né, do Vini Bug, eu também trouxe uma mochila cheia de coisas para detetive. Olha só, pessoal, isso aqui é uma lanterna ultravioleta. Olha, dá pra eu usar pra investigar muitas coisas, principalmente se faltar energia ou se a gente desligar a luz. A gente consegue ver qualquer mancha que tem por aí, tá certo? E aí eu tenho certeza que a gente vai ver por onde é que essa pessoa que tá abrindo os brinquedos tá passando. Tem também esse óculos aqui, pessoal. Esse é o óculos que ele filma, exatamente. Esse óculos, ele tem câmeras dele, pessoal. Pode ver aqui, ó. Ó. E aí a gente consegue filmar qualquer coisa sem ninguém perceber. Muito bom também. E também não pode faltar uma câmera secreta. Com essa câmera secreta, eu consigo colocar ela em algum lugar e consigo ver quem tá passando lá do meu quarto secreto. Vai ser bastante útil. Tá, já mostrei tudo que eu tenho aqui pra vocês. Só que agora eu preciso encontrar o meu quarto secreto, né, pessoal? Será que eles já encontraram? Eu preciso encontrar o melhor lugar de todos. Gente, eu e o Robês, agora nós estamos em uma missão muito importante. Que é o quê, Robês? É isso aí, amigão. Nós precisamos encontrar um lugar secreto pra fazer o nosso quarto secreto. É isso aí. Eu e você, você e eu. E vocês também. Gente, essa loja é gigante e tem muito brinquedo. E olha só, a marreta do Thor. Que legal. Olha isso. Ó, aqui tem várias máscaras, vários bonecos, que legais. Olha, será que tem um do Coringa por aqui? Eu só tô vendo super-heróis. Vou procurar vilões. Essa não. Olha só, parece que quanto mais você agradece, mais assombração aparece. Que é isso aqui? Isso aqui deveria ser proibido, tá? A venda dos produtos desse ser aqui deveriam ser proibidos, ok? Olha, até porque, ó, isso aqui é beleza, isso aqui é entrega. Olha, aqui tem muita coisa legal mesmo, olha, tartarugas ninjas. Esse aqui é o Rafael. E aí, Rafael? Tudo bem? Ah. Tudo bem, cara. Eu tô numa missão super importante aqui hoje, sabia? Ah. É. Eu preciso fazer... Ah, eu preciso fazer o quarto secreto, verdade. Ah. Eu vou procurar um lugar. Já tava esquecendo disso. Pessoal, nossa missão está bem clara, que é descobrir quem que tá fazendo isso com os brinquedos, né? Bom... Nossa, que legal. Essa parte é só de boneco.
Gente, olha o tanto de maquiagem que tem aqui. Eu vou mostrar pra vocês, peraí. A Jorquina ia amar isso aqui. Olha o tanto de maquiagens. Ah, que lindos. Olha essas miçangas, que diferentes. Ai, amei. Eu vou mostrar as bonecas. Meu sonho sempre foi esse, ficar em um lugar assim, ó, rodeado de bonecas e maquiagens. Olha que perfeito. Bom, eu acho que eu já achei. É, isso mesmo. O meu quarto secreto. Eu vou ficar aqui, ó. Ó, já tá bem montadinho, bem certinho, eu amei. Olá, meus seguidores, bom. Eu estou hoje aqui numa loja de brinquedos, você já sabe, né? E eu preciso encontrar um lugar para poder fazer o meu quarto secreto. Então, vai ser muito difícil, porque eu não tô vendo lugar nenhum aqui para ficar à vontade, dormir e fazer de um quarto secreto. Quarto secreto, ninguém pode ver. Então, é muito difícil. Antes de encontrar o esconderijo, eu vou filmar algumas coisinhas para vocês. Eu acho que vocês vão gostar. Eu e o Linguado. Eu e o Sebastião. Eu e a Ariel. Eu e o Simba. Eu e o Mickey. Eu e o Pinóquio. Eu e o Pato Donald. Eu e o Gênio da Lâmpada. Eu e o Homem de Ferro. A gente, tá muito difícil achar um lugar de verdade, viu? Aqui eu não vou ficar. Aqui eu achei vários super-heróis, alguns vilões também bem legais. Mas o bom mesmo, que é o quarto secreto, eu não achei. Foi, não. Ai, que susto! Ai, Joca, mas você apareceu? O quarto secreto que eu já achei. Você já achou? Deixa eu ver esse quarto secreto. Eu vou ver o quarto secreto dela. Eu vou ver sim. Coringa, vai arrumar esse aqui, olha, com verde. Olha, é mesmo. Peraí. E essa aqui, tem dono não, é? Não. Menina, você é seu vizinho. Achei meu quarto secreto. Obrigado, viu, minha flor? De nada, eu tô muito feliz, mas eu tô tão feliz. Será que eu vou caber aí dentro? Tô preocupado agora. Você viu que ali tem uma cozinha pra gente lavar as mãos? Eita, que maravilha, a gente vai ficar bem vizinhos mesmo, pois hein? Pois é. Mas olha, gente, vamos ver se eu vou entrar agora. Vem, entra comigo aqui. É aqui que é o meu quarto secreto. Gente, peraí, eu tô vendo bem, isso é o Vini. Ele tá andando de patinete no meio da loja. Vini, e eu com medo de andar de skate. Por quê? Porque eu pensei que alguém poderia reclamar. Eu tô usando os brinquedos pra me ajudar, né? Que esse legal. Brinquedo tá me ajudando aí mais rápido pra o meu quarto secreto. Você já achou? Ei, volta não, aqui. Não. Volta aqui, senhora. Senhora, volta aqui. Você já achou seu quarto. Ah. Gente, olha só o que eu encontrei. Vai ser aqui o meu quarto secreto. Eu vou pegar todos esses puffs aqui, ó. Vou juntar e vou me esconder aqui mesmo. Olha só o que eu já fiz, ó. Já coloquei aqui assim. E aí eu ainda acho que tá visível, sabe, gente? Mas aí eu pensei em colocar mais algumas coisas aqui em cima, porque aí vai fechar mais. Eu posso pegar essas caixas aqui, ó, e distribuir algumas aqui em cima. Que ideia legal. E eu ainda vou ter TV no meu quarto secreto. Gente, meu quarto secreto já tá ficando bem secreto, ó. Já não tá dando mais pra ver o Robes, porque ele tá bem escondido. Ei, o que você tá fazendo aqui? É aqui. Ainda vai ser, tá? Ainda tá se tornando. E é um quarto secreto moderno, porque tem TV. Ah, legal. Assim ficou o meu quarto secreto, ó. Olha isso aqui. Vou me esconder aqui e vigiar. Isso aqui é genial, né? Eu sei que é, porque eu sou o rei das ideias, cara. Eu sou muito legal, eu sou... Eu acho melhor eu terminar logo, né? Vamos lá. Ô, vizinho. O que era? Você quer um pix? Eu quero. Toma. Vou me dividir com você. Obrigado, me dá. Quero um pix. Tá. Não vou dar pix em nada. Oxi, olha o Vini Bug. Ei, Vini Bug. Vini Bug, vem cá. Se você ficar fazendo isso, a pessoa vai ver a gente. Eu tô procurando meu quarto secreto, aí eu tô usando a patinete pra ser mais rápido. Ah, tá. Você pode trazer um hambúrguer, uma salada, um sanduíche. Um refrigerante. Eu não sou do iFood, não. Um suco de laranja. Gente, esse é o melhor quarto secreto, eu tenho certeza. Perfeito. É, pra mim o meu é. O seu não tá muito escondido, não, viu? Acho que vocês não entenderam que era pra ser um quarto secreto. Sim, o que é que tem? Vocês estão aparecendo muito, vai. Vou ajudar vocês aqui. Eita, verdade. Uma porta. Ei, valeu, Vinibug, brigadão. Também. Ui, ui.
legal. Gente, foi uma ideia muito boa aqui de Vinibug, mas agora eu não... Eu tô vendo a minha vizinha. Vizinha, dá um tchauzinho aí de cima, só. Ai, só tô vendo a mãozinha dela ali. Olha o que eu trouxe pra vocês. Então, o que é isso? Uma lona é o canto de lona. Miniversus. Gente, Miniversus, sabe o que é? É um bocado de objetos bem pequenininhos, tá vendo? A Arlequina também tá ganhando. Bem surpresa esse saque, bem surpresa. Pra gente se distrair. Olha, gente, vem vários mini coisas. Tem aqui, ó, mini ketchup, eu acho, ó. Uma mini pizza. Gente, é igual o meu, olha. Galera, eu acho que eu achei o lugar perfeito. Isso aqui parece como se fosse uma mini biblioteca, hein, galera? Tem várias... revistas e livros e cadernos. E eu posso ficar aqui dentro. Só que eu tenho que fechar ela pra transformar em um quarto perfeito. Pra isso eu vou usar caixas gigantes. Acho que vai me esconder. Vamos lá, colocar ela bem aqui. Preciso de mais caixas. Pessoal, já tô aqui, olha, no meu quarto secreto. E eu vou começar vendo no meu notebook. Eu coloquei câmeras espalhadas pela loja. Então vamos ver tudo o que tá acontecendo. Deixa eu ligar. Pessoal, vamos ver pela primeira câmera aqui. Eu não acredito. Isso é o Arlequino, o irmão da Arlequina. Galera, ele é muito malvado. O que, é que ele tá fazendo aqui? Vamos colocar outra câmera. Ele pegou um Miniverse. Tá, o que, é que ele quer com isso, hein? E todo mundo gosta disso, né, tá? O boneco do Enaldinho também. Ele tem boas escolhas, tá? A gente tem que admitir. Gente, olha só que legal. Ai, eu tô... Ué, quem é que tá vindo ali? Esconde, eu acho que é a pessoa... Gente, eu não tô acreditando no que eu tô vendo. O Arlequino. Gente, é um Arlequino, eu não sabia que era ele, não. Ele veio aqui pra fazer o quê, hein? Será que ele veio atrás da Arlequina? Será que é ele que tá fazendo isso? Oi! Que você viu quem era? O seu irmão. Arlequino! Shhh, silêncio, silêncio, que ele passou por aqui. Poxa, o que ele veio fazer aqui, gente? Será que é ele que tá fazendo isso aqui na loja? Agora ele tá indo pra parte onde tem dinossauros. Ele vai pegar um dinossauro. Galera... Agora tudo faz sentido. É ele que tá pegando os brinquedos e abrindo às 3 horas da manhã. Eu só tô escutando o barulho vindo dali. É ele, ele. Ai, não acredito. Tá. E deixa eu me esconder. Será que ele me viu? Ele tá muito perto. O que ele tá fazendo? Nossa, eu não acredito nisso. Ele conseguiu a pulseira dourada do Enaldinho. Olha só, ele tem muita sorte. Tá. E ele tá brincando também com o dinossauro que ele pegou. Com certeza ele abriu o Miniverse também, deve ter deixado por aí. Já sei o que eu vou fazer, hein, galera. Olha o que ele tá fazendo. Ele é muito malvado. Nossa, ele só pegou o boneco do Enaldinho. Galera, eu vou ligar pros vilões pra eles virem me ajudar, eu tive uma ideia. Arlequina, e aí? Olha, o Vini tá ligando. Diz a ele que ele passou por aqui, vai. Vini, Vini, é o Arlequina, ele... Sim, é ele mesmo, ele passou por aqui. Joker, Arlequina, ele tá aqui comigo. Vocês vêm aqui por trás dele e a gente consegue pegar ele, tá certo? Agora vem em muito silêncio, bem devagarzinho e escondido. Isso, pode vir. Tá, olha, pessoal, eles estão saindo. Tá, vamos ligar pro Coringa também. Gente, o Robês já tá super nervoso aqui, ó. Ele não para quieto. Ai, calma. Eu acho que ele tá com fome. Sinceramente, eu já tô aqui há um tempão e eu também tô com fome. E olha, não tô ouvindo nada. Onde será que o Vinibug tá, hein? E se eu fosse até o Vinibug pedir uma comidinha? Eu acho que dá certo, né? Depois eu volto pra cá.
Então é isso que eu vou fazer. Eu vou procurar o Vini, depois eu volto pro meu esconderijo secreto. Galera, tô vendo aqui na câmera do Coringa. Ele nem atende nem tá aqui. Cadê o Coringa, hein? Pessoal, eles estão vindo, vai dar tudo certo. Isso, eles vêm com as coisinhas só pra bater nele. Não é muito bom, galera. Eles estão com um cavalinho, é isso? Um dinossauro? Nossa, esses dois são muito engraçados, hein? Agora vai... Eu te achei, né, Vini? Coringa, tava procurando baixo. Você. O que foi, Coringa? Meu Vini já acabou, não vai ter como... Fala baixo, Coringa. Olha só quem tá ali, olha quem tá ali. Procurando, o que foi? Não, Coringa, você estragou tudo. O Alequino. Galera, o Coringa estragou tudo, tá sério. Não acredito, Coringa. Corre atrás dele, pega ele, pega ele. Cadê ele, cadê ele? Ele foi embora, ele entrou aí, eu vi. Ele entrou aí, consegue abrir? Cadê ele? Vai, abre aí. Era o Alequino que tava aqui? Ele tava aqui. Era o Alequino ou eu vi miragem? Ô, Coringa. Eu não acredito, você estragou tudo. Eu que estraguei tudo. Você trouxe a gente pra cá, não preparou nem o lanchinho. Eu tô com fome, Vini, eu preciso me alimentar. Minha comida acabou. Ele tá pedindo. O que foi? Ai, sai daqui. Ai, você deixou ele escapar. A culpa é dele. Coringa, a gente já tinha descoberto tudo. Foi o Arlequino que fez tudo isso, tá certo? Eu vi nas câmeras. E aí, quando eu vi, você não tava no esconderijo. Eu já combinei com o Joker e a Arlequino de pegar ele. Quando eles estavam indo pegar, você chegou e atrapalhou tudo. Você só esqueceu de um detalhe. Qual detalhe? Primeiro, trazer comida. Segundo, avisar o plano. Olha, eu pensei que o Joker ia estragar tudo e foi você, Coringa. Sério mesmo. Eu não estraguei nada. Galera, deu tudo errado. A gente tem que conseguir pegar ele, Vini, vai. Vini, oi. Ai, saco, não, amo muito vocês, galera. É isso, desvendamos o mistério. Mas a gente vai ter que voltar aqui outro dia. Então, se inscreve no canal, deixa o like e comenta aí pra gente voltar aqui outro dia e conseguir pegar o Arlequino, tá certo? Ai, que sabe até tirar a máscara dele, né? Valeu, amo muito vocês. Fui! Salve, galera do Big Bug! Pessoal, hoje eu tô aqui com o Joker. Maravilhoso, cheiroso, lindão. A Vivi Bug. Oi, pessoal. E o Coringão. Oi, gente. É isso aí, pessoal. E hoje a gente vai tentar passar a noite no circo. Nesse circo incrível, que é o Circo Máximos, galera. Que tá aqui em Olinda, tá certo? E olha, a gente tem esse plano. Deixa eu explicar pra vocês. Explica pra gente. É o seguinte. O dono do circo, ele sabe que a gente vai tentar passar a noite, tá certo? Sim. Foi combinado com ele, então nunca façam isso. Isso aí. Mas a gente vai tentar nenhum funcionário encontrar a gente. Ah, legal. Nenhum então, funcionário pode encontrar a gente. E se algum funcionário encontrar, o que que acontece? Aí acaba, a gente tem que ir embora. A gente vai ser expulso, né? Exatamente. A gente vai passar a noite aqui, ô! Eu não vou ser expulso não, porque aí no circo deve ter várias comidas gostosas. Então, a gente esse tem que ter muito... um plano muito bom pra conseguir ficar lá no circo sem ninguém ver a gente. Mas aí eu tô sem Pix pra comprar meu ingresso. E aí? Vai, galera, eu vou pagar tudo pra todo mundo. Tá, galera, chegamos aqui, estamos no circo, né? E olha só, logo na entrada tem um elefante gigante. Não pode, né? Mas por quê? Porque a gente vai tentar ficar meio que disfarçado, né? Pra não prestar muita atenção na gente. Se você sumir nele, vou logo prestar atenção em você. Né? E por que você mandou a gente vir com essa roupa? A gente ficar disfarçado como a gente. Assim? A gente tá normal. Vocês estão de vocês. Eu tô normal. Eu sou tá, assim. Vai. Vamos entrar e olha. Vê se disfarça, tá? Não chama muita atenção. Chama atenção, não. Eu vou disfarçar, eu vou disfarçar. Não chama atenção, vai. Deixa eu ver se vocês vão chamar atenção. Boa noite, boa noite. Boa noite. Pode entrar? Ah, tá de palhaço? De palhaço. Tá. Obrigado. Boa noite. Boa noite. Tá de palhaço também? Pode lá. Valeu. E aí, boa noite. Olha, onde é que compra o ingresso? Não, pode entrar. Pode lá. Tá, valeu, obrigado. Então, pode entrar de palhaço de graça no circo. Você entrou de graça, foi? Você entrou de graça ou você pagou? De graça, não entendi, mas... Olha só, tem churros. Comenta aí, quem gosta de churros? Com certeza eu vou comer um churros. Eu gosto de churros. Eu gosto de algodão doce. Coringa, eu gosto de algodão doce. Tem limite, hein, Coringão? Limite? É. Quem tem limite é cartão de crédito. E o seu, que eu saiba, não tem. É tudo na conta do Vini. É tudo na conta do Vini. Olha, é tudo na conta do Vini. Tem algodão doce. Tem... Eu gosto. Eu acho que isso é morango com chocolate. É? Eu gosto de morango. Alô, adoro chocolate. Isso aqui. A gente pode levar todos, né? Não, né? Vamos pipoca salgada. Aí eu pipoca... Será que é de morango essa aqui? Eu acho que sim. Eu acho que eu posso provar pra saber do que é. A gente pode fazer uma degustação. Ai, boa. Cada um pega uma coisa. Não. Cada um pega uma coisa. Gente. Juke, cada um pega uma coisa. Eu posso pegar, deixa eu ver, os peitinhos de coração. Tá, e você vai querer o quê? Tem também batata aqui, ó. Essa batata é boa, hein? Essa é da boa, essa é muito boa. Bug. Oi. Bug.
Não, não, não. Se eu tiver... Não. Sem brinquedos. Ei, tá bonito esses brinquedos aí. A gente tem que levar pra gente chacoalhar lá no espetáculo. É, porque o palhaço não gosta aqui. Não, tá liberado só a comida hoje. Ai, não. Vamos lá, mas... Então, nem a comida, então. Ai, não, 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 volta aqui. Calma. Eu já tô com meus churros. Eu já tô aqui com a minha batata e os meus churros. E tô doido pra acabar pra pedir minha pipoca e meu algodão doce. Nossa, e eu peguei essa pipoca aqui. Tira a mão. Eu peguei essa pipoca doce porque eu achei muito bonito. Rapaz, acabou de varrer, vocês derramaram a pipoca. Foi ela, não fui eu, não. E olha só, tem um mito que diz que os churros do circo é muito grande. E aí a gente não consegue comer em menos de um minuto, olha só. É muito grande, do tamanho da minha mão. É. E aí, a Vivi Burguês está aqui pra gente desvendar esse mito. Se dá pra comer em menos de um minuto ou não. E eu vou gravar tudo. Vai lá, Vivi Burguês. 3, 2, 1 e... começando! E vamos ver... Eu acho que não dá mesmo não, gente. Eu acho que esse mito é verdade. Tá muito bom. É? Eu acho... Ai, gente, não come tudo não. Aí, eles estão comendo tudo. Eu acho que esse mito, ele é verdadeiro. Não é um mito. Ih, não vai dar tempo não, hein? Galera, é muito grande. É muito doce. Vocês vão ter dor de barriga, hein? Gente, para! Eu sinto uma aguinha, dá ruim, não tá vendo. Será? Não, mas não vale ajudar, hein? Tem que ser assim. É, tem que ser assim. É o quê? E não vai dar tempo, faltam 3 segundos, 2 segundos. Acabou o tempo! É, gente, é verdade. Não dá pra comer, não dá pra acabar com os churros de circo em menos de um minuto. O quê? Uma coisa que também é verdade, eu tenho que ir no banheiro, é muito verdade. Ele comeu muito doce, eu falei pra ele. Mas tá muito bom, sério. Não. O Coringa pegou duas comidas e ainda tá comendo a minha. Não, é só pra provar, eu preciso degustar. Gente, tô de brincadeira, com 5 minutos pro show começar, é melhor a gente pegar os melhores lugares. A gente precisa ir agora. Então vamos correr, galera, esse circo é muito incrível, vamos lá. Vamos entrar, gente! Galera, vai começar, olha a música, já começou, hein? Vamos então lá! Então vamos logo, senão a gente vai perder! É, a gente ficou comportado! Ficou comportado, hein? Tem que ser discreto hoje! Eu sou comportado! Começou? Vamos lá, vamos lá! Uau, gente! Olha, que legal! Vamos sentar lá na frente! Sai daqui! Eu falei com o rapaz, ele disse que a gente vai ficar no lugar na frente, muito bom. Sério, você conseguiu isso? Que legal, a gente vai ficar no camarote. Ai, tá. O show não para. Irmão, seu cabelo tá neon. Na luz aqui, olha. Bravo, bravo. Ih, fala baixo, vou pregar toda a gente, fala baixo. Mal educado. Gente, ele está com fogo, agora fogo! Apresentada por Ícaro! Dá um grito e bate! Sua arte, Emerson! Eu também sei fazer isso! É, eu também sei fazer isso! Eu sei fazer isso! Pra gente. Ele apontou pro Vini. É. Chegou o palhaço. Ó, o Coringa gostou. Dá seu amigo do Coringa. Coringa, seu amigo, é? Coringa. Aí é seu amigo. É. O dono do circo mandou ele limpar o chão, que ele velou muito. Eu mandei ele limpar aqui, que ele está com essa pipoca. Tá pegando em mim aqui! Vamos voar!
a Arlequina ir comigo nesse. Mas aí vai dar errado, viu? Vai dar errado. A gente vai fazer um desafio de casal, eu e a Arlequina. Quem foi, Coringa? Pra que essa capa? Parece a capa do Batman. Que Batman? Parece o Batman. Que luxo, não, isso? Não tem nada a ver com o Batman. Pra que o Batman? Não tem nada a ver com o Batman. A gente pegou o círculo do Batman, foi? Não, tem nada a ver com o Batman. O que vocês irão ver agora? Ela vai se soltar dali, entendeu? Ela vai se soltar dali. Eca! Impressionante! Pausa agora, olha só. É o segundo ato, gente. O primeiro ato já foi. Esse é o momento da gente se esconder. Agora. É agora. E o final do espetáculo? A gente vai ter que perder. Ah, não. Vai, a gente se esconde depois de tudo. Tá, tá bom, esconder. Tem mais coisas. Parece que vai ter uma coisa no Globo da Morte. Globo da Morte. Vocês já ouviram falar? Já. Ele é feio, né? Esse é o Coringa de Alberto. Ele disse que é o Coringa. Ah, ele é mais bonito que o Coringa, né? Não, ele tava dando a risada do Coringa. Olha, pessoal, tá todo mundo indo embora. Essa é a hora, hein? Fica. Essa é a hora da gente se esconder. Agora? Tá todo mundo indo embora, vamos aproveitar. Comida antes. A gente já comeu. A gente tem que ir logo. Mas o objetivo é passar a noite no fundo. Olha, o palhaço tá dando tchau. Vai, cada um filma pra onde vai se esconder, tá bom? Ah, eu não sei, eu vou me esconder. Véio, vamos lá. Galera, acabou, olha o show, eu vou me esconder, eu acho que é aqui, olha. Eu vou ficar aqui atrás da casa. Pai, tá fazendo o que aí, cara? Oi, tudo bom? Eu lhe conheço, viu? Eu também conheço você, você. Você é o palhaço do circo aqui. Eu sou o palhaço do circo Marco, e você é o Big Bug. Galera, ele me conheceu, olha. Eu não tava me escondendo não aqui não, eu só tava procurando uma coisa só. E se eu lhe seguir, você me dá algum dinheiro? Ah não, peraí, não, eu não acredito. Você eu tá... Eu lhe sigo. E o Pix, Depois. Ô galera, será que ele é família do Joker? Galera, eu tenho que me esconder em outro canto. Peraí. Ele deve ser família do Joker, galera, vocês viram? Ele ficou pedindo o Pix. E o palhaço aqui do circo, como é que pode? Mas eu acho que aqui é o melhor esconderijo pra dormir. Eu tenho certeza que ninguém vai me achar aqui debaixo. Então, comenta aí se vocês estão achando que esse é um bom lugar pra dormir. Eu tô pensando agora bem, hein? Mas vamos lá, gente. Gente, eu acho que eu vou procurar algum lugar por aqui, ó, embaixo do palco pra me esconder. Ó, não tem... Ai, eu acho que... Ai, tem... Apareceu alguém ali. O que que foi? Você descobriu onde eu vou me esconder. Não, eu ia me esconder aqui. Eu achei aqui primeiro. Claro que não. Eu aqui gente, primeiro. Gente, galera, olha. Eu vim escondidinho aqui fora e olha o que eu encontrei. O banheiro. E esse banheiro é bem top, hein, pelo jeito. Eu já fui em uns banheiros de circo, não são legais assim, não. Tá, eu acho que eu vou me esconder dentro dele. Com certeza ninguém vai me ver. Vamos lá. Olha só, vamos esconder aqui, galera. É isso. Pronto, agora é só ficar aqui até... acabar o show e todo mundo ir dormir. Eu acho que eles vão dormir, né? Depois do show. E aí, a gente se encontra pra passar a noite no circo. O circo é todo nosso. Pessoal, aqui de baixo, todo mundo já foi embora. Eu acho que talvez seja o que eu tô juntando por aqui. Gente, desligou toda a luz do circo. Ligou de novo. Gente, se eu me esconder aqui atrás dessa barraquinha de pastel, aí eu acho que é legal, até porque se tiver pastel, eu vou comer pastel.
enquanto tô escondido. Gente, eu não sei se foi uma boa escolha me esconder aqui atrás da barraca do pastel, porque é muito quente, ó. Eu tô todo suado, mas já apagaram todas as luzes e... tô escutando barulho. Eu acho que o pessoal tá indo embora. Eu vou procurar o Vini e o restante do pessoal. Eu acho que já tá na hora de sair. Vamos, vamos. Pessoal, já passei um tempão aqui dentro. E eu acho que não tem mais ninguém, só a gente. Vamos lá. Eu acho que o pessoal já foi dormir do circo. Galera, chega aqui na parte do palco, olha isso! Eu tenho um circo todo pra mim! Tá, vou ali no palco, que a gente marcou de se encontrar no palco quando não tivesse mais ninguém. E o pessoal? O circo tá todo escuro! Aqui, Coringa, Coringa! Cadê a Vivi Bug e o Vini Bug? Vivi Bug? Vivi Bug? Tá ali, acho que ela tá gravando. Vem pra cá! Olha, eu acho. Olha ali onde o Vini tá, ó. O Vini. Ah, o Vini tá lá. Eu acho que ele tá esperando a gente. Vamos lá, vamos. Vamos. Vamos sim, eu tô nervoso, gente. Olha, deixa o hotel jogar. Parado aí, mãos pra cima. Ele acreditou. O Lunga faz silêncio. Pessoal, vocês não lembram que a gente tá aqui? Vai, vai. Que a gente tá aqui. Barulho. Ô, Vini Bug, vendo você aí no palco é muito familiar, sabia? Sério, parece o quê? Um artista? Não, parece um palhaço, desista. Mas eu não tô falando que é ruim, não, é bom. Respeitável público. Eita. Sempre vai. É o Magista. Vai começar o show do Vasco do Coringa. Olá. Agora vai ser a mágica. Ah. É o seguinte. Fica aqui, tirou até meu colete também. A mágica era essa. Tirei o colete só tirando a capa. Foi a primeira mágica. Eu desafio você, mágico, a esconder a feiura do Coringa. Agora, olha só. Eita, não conseguiu. Calma, calma. Fica ali, Coringa. Conseguiu ainda. Agora, olha só essa mágica. Você tem que fazer com o panó assim na minha frente. Faz assim, ó. Ele é toureiro, tá. Gente. Ele é toureiro. Oh. Vem, Coringa. E a mágica, cadê? A mágica? É, de esconder a feiura. Não consigo não, aí é demais. Não, aí assim. Eu sou, Vini, eu sou mágico, eu faço milagre. Eu vou fazer o Vini sumir. Olha, fica vai. Longe. Vai. Tá cobrindo ele? Tá. Tá cobrindo ele? Tá. Eita, Vini... É isso. Nossa, aí! Não acredita, pessoal! Será que tem alguma coisa aqui? Oh. Oxe, o Vini ele deve ter caído ali. Lá atrás. Gente, eu acho que ele foi lá pra trás. Vê. Você tava lá atrás. É a dupla Coringa e Vini Bug. Ah, quem quiser contrata. Pessoal, vocês pagariam o ingresso pra ver esses dois da circo? Sim. Eu, com certeza. Ou o show do Vini Bug. E se a gente fosse lá pra trás? Ih, tem atrás. Uma ideia. Uma boa ideia, gente. Eu sempre quis ver o que tem atrás do Vini Bug nos bastidores. Grava porque eu tô ansioso, aí você vai gravar. Vai, eu vou filmar vocês daqui. Galera, eu tô muito nervosa pra ver o que tem lá atrás. E a gente não pode fazer barulho. Ah, pessoal, olha só, a gente tá aqui atrás. A gente tá conseguindo ver tudo, hein? A gente vai conseguir passar a noite. As motos do Globo da Morte. Flash, lembra da flash? Aí, pá! Olha, sobrou um balão. Será que a gente pode tentar fazer? O Coringa quer estourar um balão. Não, eu tô calmo. Se você estourar o barão, vai fazer barulho e aí alguém vai encontrar a gente. Mas você tá falando muito alto. Fala embaixo. É, fala baixo. Será que eu posso tirar esse balão pra mim? Eu acho melhor você ficar quieto. Vai que estoura, vai fazer barulho. Não podia. Gente, olha o que tem aqui. Será que alguém vai notar se a gente ficar aqui dentro? O pessoal, você sabe aqui que eu sei andar na moto do Gordão? Ah, que mentira. Agora pra montar uma moto aí dentro. Eu acho que ele nem sabe andar. Pessoal, eu tive uma ideia. Já fiz isso, homem. Eu tive uma ideia, pessoal. Vocês querem escutar minha ideia? Pode contar, vai. Conta, vai. Posso contar? Pode, vai. E se a gente, todo mundo entrasse aqui desse tubo, dormisse aqui, o Coringa pode dormir no primeiro andar lá em cima. Verdade. Aí dentro? Sim. Pelo menos é seguro. É seguro aí dentro. Se não rodar as motos, né? Se não rodar as motos. Lá em cima não tem como subir, ele só dá ideia. Olha lá, tem bicicleta aqui. Ah! Olha aquela bicicleta pulando. Olha, é a bicicleta do Coringa. Vini, sai daí! Sai daí! Se você ligar essa moto... Pois é, vai fazer um barulhão. Você sabe quanto é uma moto dessa? Não, você sabe. Tá, olha galera, olha essa moto que tem aqui, ó. Ih, tem uma pra cada um. Olha, tem uma verde. Tem uma verde pro Coringa. Eu quero uma. Tem um azul, mas só tem um azul, já é então minha. Então a gente vai ter que fazer jockey. Ah, tá. Laranja e vermelha, você pode ficar com a laranja. Não vou por nada, ela disse jockey. Você fica com a branca. Ah,
não. Eu fico com a verde. Olha isso que tem aqui, hein? Gente, acho que vai dar pra dormir aqui. Legal isso aqui, hein? Aqui é muito duro. Nem o banheiro não, filho. Eu fui no banheiro, pode ir lá depois, a gente pode dar tudo, não tem ninguém aqui não. Não tá na hora de você ir no banheiro agora. Vamos dormir. Ele quer dormir na parte da mágica. E se eu dormir aqui dentro, na parte da mágica? Coringa, eu vim no espetáculo, você fica girando, alguém dentro, pessoal. É arriscado. Depois você não consegue sair. E outra, essa caixa é mágica, e se ele entrar lá e sumir de vez? Sumir. Ia ser bom. Coringa, dorme lá, dorme lá dentro. Ai, não, eu vou dormir aqui mesmo, já decidi. Cala a boca, já é tarde da noite, eu quero dormir. Eu vou dormir nesse aqui. Eu espero que ninguém apareça, eu vou dormir. Eu vou usar seu joelho. Até porque ninguém vai mais encontrar a gente. E eu vou ficar de olho pra ninguém achar vocês, tá bem? Você vai precisar dormir. Boa noite, meninos. Nós somos os novos artistas. Você não tá sabendo? Esse é o palhaço... Karatê, palhaço karatê. Karatê. Esse é o palhaço chocolate. Palhaço... Chocolate. É, o chocolate. E você, quem é? Eu vou ser o do... Ele sabe dirigir moto. É. Contratar hoje. Os novos contratados. Isso. E eu sou. Aqui é a mágica, a mágica. Não, eu não sou, não. Eu não sou. Eu sou trapezista. Então é trapezista. É, isso, tá certo? Então vocês são os novos contratados. Isso. Sou eu que contrato e eu não tô sabendo de nada. Não é que é uma grande novidade, ainda ia contar você então. Eu que contratei o Mi, pessoal. Começando mesmo. Alana, fica aqui, ó, pra gente mostrar. A gente vai mostrar agora pra ela, né? Olha o meu truque de karatê. Olha só, o truque é o seguinte. A gente, você olha pra gente. Corre! Uma hora depois. Tá, pessoal, acabei de chegar em casa e olha, eu acabo de receber uma mensagem muito estranha. Tá tipo um alerta aqui. O que será que é? Vou dar o play aqui, vamos ver. Oi. Tudo bem? Espero que sim. Aproveite enquanto pode. Eu sou o Smiled. Me chamo assim porque sou super amigável e divertido. Estive observando esses dias o seu canal, Vini Bug. E finalmente pude te ver pessoalmente hoje, no circo. Essa mensagem é pra dizer que o seu canal está com os dias contados. Você irá perder tudo se não fizer o que eu mandar. Fique esperto. Ou então... Serei o seu pior pesadelo! Como assim? Tem um novo vilão e... Ele é muito malvado. Parece que ele consegue conectar em câmeras, celulares e computadores e... Ele vai hackear meu computador, meu canal. Eu não posso deixar isso acontecer, galera. Se inscreve no canal, deixa o like pra me ajudar muito aí. E comenta o que eu devo fazer, tá? Com certeza, foi ele que avisou aquela mulher do circo pra achar a gente. Ele vai acabar com todos os vídeos agora. O que eu faço, pessoal? Vou ler todos os comentários. Deixa o like, se inscreve, valeu. Fui. E no vídeo de hoje eu construí um quarto secreto no quarto da Belinha para descobrir o que ela está escondendo de todo mundo. Se você também quiser saber o segredo da Belinha, se inscreve agora no canal, deixa o like e assiste esse vídeo até o final. Salve galera do Vinibug! Pessoal, hoje eu tenho um vídeo muito legal pra vocês, porque hoje a gente vai descobrir o que é que a Belinha tá escondendo no quarto dela. Exatamente, já faz alguns dias que tá muito estranha e ninguém pode entrar no quarto dela. Olha só, vou mostrar pra vocês. Ela tá no quarto agora e... Tá trancado, ela nunca trancava essa porta. Vamos bater aqui. Belinha! Ai, cadê ela? Belinha! Oi, Belinha, tudo bom? Eu vou entrar aí pra ver o negócio. Pode agora que eu tô fazendo tarefa de casa e vai me atrapalhar, tá bom? Peraí. Eu posso lhe ajudar na tarefa. Não, obrigada, eu tô conseguindo. Não, obrigada. Ela sempre pedia minha ajuda, tá vendo? Olha só, é muito estranho. Ela tá escondendo alguma coisa no quarto dela, mas eu tenho um plano pra gente entrar no quarto e descobrir tudo. Só vou aproveitar que hoje tá chovendo e vou inventar que tá dando infiltração no quarto dela. Então, galera, minha ideia é o seguinte, eu vou ligar pra alguém pra inventar que vai agitar o telhado do quarto dela. E aí ela vai precisar sair do quarto um pouco e eu vou dizer que eu vou auxiliar essa pessoa. E aí quando ela sair, nessa hora, que aí eu vou fazer o plano. Eu vou fazer uma coisa muito irada. Eu vou fazer um quarto secreto no quarto dela. E aí eu vou ficar espionando ela pra saber o que é que ela tá escondendo. Ai, galera, cadê esse rapaz que eu chamei?
E aí, tá tudo certo, né? Meu irmão, eu não sei ajeitar telhado, já vi. Não, mas não precisa não, é aquilo que eu falei pra você, ó, você só vai inventar que vai ajeitar, mas não tem infiltração no quarto, entendeu? Olha, pra fingir, é dobrado, vou pagar, né? Certo. Ah, tá, a gente se acerta, olha só. Aí quando ela sair, a gente vai dar um jeito de montar um quarto secreto no quarto dela, você entendeu, né? Você vai me ajudar nessa. Ó, não me falou nada, ó, primeiro pra montar telhado, depois era pra... A gente acerta no final, vai. Então vai, tá certo. Ai, vamos lá, vamos ver se vai dar certo isso, pessoal. Belinha! Ô, Belinha! Foi mal, você demorou um pouco. Belinha, a gente vai ter que entrar no seu quarto. Entrar pra quê? Deixa eu explicar. A gente vai ter que fazer o seguinte, porque ó, ele me contatou pra gente poder montar aqui o... Pra... Ali em cima, o telhado. Explica direito, isso. Isso, consertar o telhado. O telhado. Porque tá com um problema de infiltração, né? Isso. Pronto, ele aí... Aí, ele é especialista. Eu sou. E tá chovendo muito. Tá muito. E aí tá arriscado até cair o telhado do seu quarto. Então, eu vou até sair de casa. É melhor mesmo, porque ele vai ajeitar aí, tá certo? Vamos lá, eu vou lhe ajudar a sair de casa. Mas, eu vou ter que ajudar ele, né? Vou ter que explicar, né? Eu vou ter que explicar tudo pra ele. Vamos lá, vai, vamos. Tchau, Belinha, vai lá, tá? Olha, aproveita, vai lá no mercadinho, faz umas compras, tá certo? Ó, vou até dar a carteira aqui pra você, ó. Pode ir lá, faça uma comprinha lá, tá bom? Tchau, pode demorar. Galera, eu consegui, é isso. Agora a gente vai ter que montar esse quarto urgente, antes que ela volte. Vamos lá. Galera, vamos lá. Cheguei no quarto, e aí? Infiltração, cadê? Não tem nada aqui. Você não entendeu ainda, é mentira minha, não tem infiltração, não. Eu pensei que ia resolver a infiltração pra montar o quarto. Não, pessoal, eu vou explicar. Agora, a gente vai ter que montar um quarto secreto dentro do quarto dela. Por quê? Porque eu preciso espionar. Ela tá escondendo alguma coisa da gente, entendeu? Entendi. A gente vai montar um quarto dentro do quarto. Um quarto secreto. Só que aí tem que ver onde é que vai ser, né? Entendi. Vamos tentar ver aqui como é que a gente faz. Beleza. Você vai me ajudar. Só vai montar o secreto, só que o quarto tá pronto. Hein? Exatamente, é isso. Ai, galera, ele é meio doidinho, hein? Tá, pessoal, vamos lá. Olha só. Realmente tá chovendo. Deixa eu tirar um pouquinho dessa cortina aqui. Olha, o que eu pensei seria colocar um quarto secreto aqui nessa parte que é a varanda. Eu fico aqui escondido e vou conseguir, olha, ficar espionando. Mica, não vai falar nada pra ela, hein? Não fala. E aí eu fico espionando ela aqui, ó. Ela vai ficar no quarto. Eu vou ficar aqui, ó. Só que aí eu preciso fazer alguma coisa aqui pra me esconder dela. Tá, meu plano é o seguinte, olha só. Aqui tem tipo umas portas que eu consigo ficar atrás escondido dela. E aí a gente coloca isso lá no vidro do quarto, entendeu? Ah, entendi. Aí vai ser tipo um quarto secreto que eu vou ficar escondido do quarto dela. Entendi. Bom, só na prática a gente vai saber, tá bom, pessoal? Então já se inscreve agora no canal se vocês acham que isso vai dar certo. Tá, precisa de mais algumas coisas. Vamos lá. Vamos lá. E olha só, a gente vai precisar usar essa fita aqui, tá bom? Ah, fita de policial, né? Não, de policial não. Essa fita é minha, eu que comprei. Ah, tá. Desculpa. Como é que é do policial? Eu sou policial ou não sou policial? Então, a gente vai usar pra isolar o local e a Belinha não conseguir passar, entendeu? Entendi agora. Senão ela vai ver tudo, né? Eu vou querer um aumento, viu? Tá pesado demais, sabe? Eu quero ver quanto você vai cobrar. Você já pediu uns 3 aumentos aí, dobrado. Olha só como ficou incrível. É isso aí. Tá, pra quem não entendeu, eu vou explicar agora. Vamos lá. Coloquei duas fotos aqui no lugar do vidro da varanda. Então, a Belinha vai chegar e dizer, o que é isso? Eu vou dizer, olha só, foi interditado por conta da infiltração. Tá, não, meu amigo? É isso mesmo. É isso, olha só, a gente vai fechar aqui. E foi baratinho o serviço, né? Foi não? Bem baratinho. Tá, vai, continue explicando aí. Vai me cobrar caro. Tá, olha, a gente vai colocar essa fita aqui pra ela não conseguir passar pra lá. E quem vai estar lá? Quem? Eu vou estar mesmo ali. Né? Sempre escondido. Só que, galera, eu queria ter ficado aqui mais pra dentro. Só que como não tem espaço, vou ter que ficar na varanda. Então eu vou ter que também fazer algo lá que eu consiga ficar coberto, né? Porque senão vai ficar chovendo o tempo todo. É isso, espero que dê certo, porque... A Belinha já tá chegando. Agora vamos personalizar o meu quarto, né? Vou precisar de uma televisão. E o que precisa ter, com certeza, é comida no meu quarto secreto, né, pessoal? Eu não sei quanto tempo a Belinha vai demorar pra chegar, então eu tenho que estar bem abastecido de comidas gostosas. Olha só, eu acho que isso aqui tá bom, hein? E não pode faltar o principal, muito suco azul. Olha, tem muitos brinquedos da Belinha aqui, então se eu colocar mais um, deixa eu ver aqui assim, tá? Eu acho que ela não vai ligar nem perceber, né? Perceber o quê? Vou dizer agora pra vocês. Perceber que no olho desse cachorrinho tem uma câmera secreta. Exatamente. E aí a gente vai conseguir ver tudo lá do quarto secreto. Tudo que a Belinha tá fazendo e descobrir o que ela tá tramando. Olha, a Belinha tá vindo. É melhor você ir embora, tá certo? Ah, tá, a gente acerta depois. Ficou quanto tudo? Ficou R$1.000. Mil? É, tá, tá bom. Vai. A hora não. A hora R$1.000. Você tá pior do que o Joker. Rapaz, eu só quero meu Pix. Tá. Eu vou embora. Uma hora depois. Galera, tô aqui no quarto. Tá um pouco escuro, porque a Belinha não pode descobrir. Então, vou mostrar pra vocês como tá, hein? Ali é a parte onde eu fechei, tá? Coloquei até uma cortina aqui por dentro. Ali também tá fechada, ela nunca vai me ver aqui. Coloquei a televisão onde a gente vai assistir a câmera secreta que eu coloquei no ursinho, tá? Tem muita comida aqui gostosa, olha, tem mais aqui, olha só, pessoal. Muito salgadinho pra eu passar a noite, hein? É isso.
E também, lógico, muito suco azul. Ah, por enquanto a cabelinha não chega, vou tomando meu suco azul, né? E ela tá chegando, pessoal. Tá, vamos colocar na televisão aqui a câmera secreta e assistir e descobrir o que a cabelinha tá escondendo. Nossa, eles passaram um dia no meu quarto. Será que eles viram o que eu tava fazendo? Ixi. Ah, viram toda a varanda. Mas pelo menos é melhor. Assim não vai entrar água. E, será que eles viram o que eu tava escondendo? Alô? Sim, eu me escondi muito bem. Eu espero que eles não tenham encontrado, porque o Vini Burg e um cara aí passaram o dia inteiro no meu quarto. Mas ó, eu me escondi muito bem. Então, eu espero que eles não tenham visto. Eu vou ver agora, tá? Ai, será que eles viram? Tá aqui. Ainda bem. Deixa eu ver. Matemática 4. Geografia 0. Arte 6. Português 5. E cultura brasileira. Essas notas não foram muito boas. E agora, o que eu vou fazer? Galera, vocês escutaram isso? Eu não acredito. Quer dizer que a Belinha tá tirando um monte de nota baixa e escondendo da gente. Mas como assim? Eu tava acompanhando a nota dela. Não tava tão ruim, não. Deve ser provas novas. E vou agora lá brigar com ela. Eu não admito isso, é sério. Ela vai ver só. Vamos sair daqui agora. Oi, Belinha. Gente, o que você tá fazendo aqui? O que é que eu tô fazendo? Deixa eu dizer o que eu tô fazendo. Você sabe o que era aquilo ali? Ali era um quarto secreto do Vini Bug, onde o Vini Bug estava vendo tudo que você estava fazendo. É, exatamente, vem cá. Que é isso aqui, Belinha? Eu vou ver agora com sua mãe o que é isso, tá certo? É, exatamente, mais o que? Mais nada. Mais nada, vamos lá. Bora com sua mãe, você vai ver. Vou mostrar tudinho pra ela, tá com medo, né? Tá bom, peraí. Olha só aquilo, olha só o que é isso. Olha, eu... Não, nem precisa falar nada. Eu peguei, olha as notas dela, olha só. Aqui, ó, que matéria é essa? Matemática 4. Matemática 4. Olha essa outra aqui. Não sei nem o que é. 0.1. Aqui, ó. 5 em português. 5 em português. Mas você é tão bom em português. Olha só. 6 em o quê? Artes? Como é que. Não. Como é que tira 6 em artes? Sério. Zero em geografia? Eu nem tinha visto esse. Um zero! Um zero, Belinha! Não. Não. Lua. O que aconteceu? A gente vai ter que dar castigo pra Belinha. Não, gente. Eu fiz um... Olha, eu vou explicar. Não, e pior, você achando, tá achando que é só isso? É, ela tava escondendo essas provas, mas aí eu fiz um quarto secreto no quarto dela e descobri que ela tava escondendo essas notas dela. Não é isso. Então tá bom, eu quero ver qual a desculpa pra isso aqui, vai lá. Zero, Bela? Zero. Assim, eu nunca tinha ideia na minha vida. Eu também, quer dizer, vai, diz o que foi que você teve essa nota. Essas provas nem minhas são. Como assim? Ah, você comprou, não, você comprou. Lógico, olha que tá escrito. Belinha! Belinha, nome, Belinha. Belinha, peraí. Rihanna. Eu escuto Rihanna. Rihanna. Ela tem uma amiga, Rihanna, né, na sala dela. Não, Rihanna é cantora. Você tem uma amiga chamada Rihanna? Tem. Achei que era cantora. Você tem que saber mais das amigas dela, né? Porque ela tem amiga Rihanna. Eu que tenho que saber mais? Você que tá acusando ela de uma nota zero? Vai ser ela de todos. Na verdade é da Rihanna. Tá, mas por que você tá com as provas baixas da sua amiga? Não, mas peraí, eu aposto que a nota 0,1 é dela. Ela não é muito boa em... Nessa matéria aqui, não. É, Rihanna também. Rihanna. É. Vai, Belinha, diz aí. O que é que tá acontecendo? Por que você tá com essas provas nota baixa da sua amiga? Porque a Rihanna pediu pra eu ficar com as provas dela porque ela não queria mostrar pra mãe dela agora. Tá. Piorou! Mas aí você tá encobrindo sua amiga. Aí eu falei pra ela que isso era errado e que ela precisava pegar essas provas. Pois é, eu vou ligar agora mesmo pra mãe da Rihanna e vou contar das X9. Notas. X9, eu não sou X9. Não, a Belinha devolve a prova pra ela, né, Belinha? E aí ela que se resolve, olha só, vamos fazer o seguinte, vamos fazer o certo. Você devolve a prova pra sua amiga, tá certo? E diz, ó, encontraram a prova lá, tá certo? As provas, suas provas, você entrega pra ela. Pronto, toma. Não. É. Eu vou ligar pra mãe da Rihanna e vou contar tudo. Porque você tem que ter uma boa nota, você não pode esconder dos seus pais sua nota, não. Tá errado. É, mais um aprendizado pra Belinha. Belinha, olha, se alguma amiga chegar pra você, ó, esconda minha prova porque foi nota baixa, mas não esconde. Tá errado. Ela tem que mostrar. Eita. Você já recebeu as minhas. Mas parece que tem umas novas, né? Essa aqui é da Rihanna, ela ainda não entregou. Aquela outra que você entregou era essa. Então é isso. Bom, pelo menos as suas notas estão boas. Da Rihanna. Valeu, galera. Tô indo. Vai terminar o vídeo, galera. Vou ligar aqui. Eu espero que você tenha aprendido uma lição hoje, hein, Belinha? Peraí, eu também tenho uma coisa pra falar pra você. Você acha certo fazer um quarto secreto no meu quarto? Se eu acho certo, tipo um quarto... Então é isso aí, galera. Se inscreve no canal, deixa o like. Valeu, amo muito vocês. Fui. Esse cheiro parece que tá vindo lá do quarto dela agora que você falou.
abriu. O monstro ainda está atrás de você. Cuidado, ele está por perto. Perto daqui? Como você também? Uhum. Ele tá abrindo. Eu tô muito curiosa e eu quero mostrar pra todo mundo. Você vai ver o que ele tem aqui. Sabe o que eu estava pensando aqui, amiga? Em quem é o mais bagunceiro desta casa? Porque ela anda muito bagunçada. É verdade, eu acho que o Coringa, viu? Ele é uma pessoa bem bagunceirinha mesmo. Gosta muito do amorzinho, mas... Pior que é verdade. E a pessoa mais pirangueira, muquirana, quem será que o é? O seu namorado, Joe. Ah, não fala assim do Joe. Ele não dá dinheiro porque ele não tem. Amiga, não defenda. E que a coisa... Eu tô vendendo item, não, eu tô procurando ele. E vocês viram? Com certeza, Billy Booger. Aí vocês são as mais intrometidas, vamos lá, olha só. Quer dizer, não falei que vocês são intrometidas, não. Vocês viram o item, eu tô precisando conversar com ele uma coisinha e eu não encontro ele, eu tava lá em cima, ele tava lá agora e ele sumiu. Não vi, nem quero saber dele, nem quero ver. Quando eu encontro, ele soube que nem o mestre dos magos, não sei onde ele vai. Com você também? Aham. Eu tava falando com ele agora lá em cima e do nada ele sumiu. Pois é. Ele passou por aqui. Não, eu não vi. Não prestei atenção. Olha o It ali, ó. It! A gente tá procurando você. Depois, eu tava procurando você, olha. Eu já falo com você, só vou atender a porta. Não precisa, obrigado, Vini Bug, mas é pra mim. É pra mim. Sabe o que é pra ele? Se a coisa tá muito estranha, eu vou descobrir o que tá acontecendo. Ô, Batgirl, Lady Joker. Eu tenho uma coisa muito importante pra falar com vocês. Eu acho que seja muito importante mesmo, porque nós estávamos comentando sobre... Pois. Obrigada, fala. Ai, só tem segredinho aqui na casa. Mas vamos lá, vamos descobrir outra coisa, porque ele tá muito misterioso. Olha, quando eu encontrei com ele, ele disse que a encomenda que chegou era pra ele. Ele tava muito ansioso, saiu correndo e ele pegou uma caixa. E eu acho que tem alguma coisa muito misteriosa nela, hein? Será que é dinheiro? Não sei, ele tá tramando alguma coisa. A gente devia perseguir ele e descobrir o que tá acontecendo. Eu fiquei curiosa. Sim, deixa eu ver se meus inscritos também querem, pera. Então, pessoal, comenta aí, se inscreve no canal, deixa o like e comenta se vocês querem que a gente investigue e que a coisa. Eu acho que vocês estão nessa, hein? Com certeza, porque eu sou muito curiosa Compartilhe. Por isso que ela é namorada do Joker, né? Sim. Tá, pessoal, a gente tá conversando muito, vamos atrás dele pra descobrir o que tá acontecendo. Vamos lá, pessoal, vamos com a gente. Pessoal, eu tenho certeza que o It, a coisa tá aqui. Vamos ver o que ele tá fazendo, olha, não faz barulho. Tá, tá bom, eu não vou... Tá. Quer dizer, tá. Eu acho que ele vai abrir. Tá bom. Ele tá abrindo. Aí. Abre, vamos. Eu tô muito curioso. Ele tava bem ansioso pra abrir essa caixa e fica demorando. Tipo a ASMR, né? Que chama. Eu acho que ele gosta dela. Tem um pedaço de cabelo. Uma pena. Ele uma pena. Tá, o que é? Ele não ia ligar. Abre logo! Agora ele escutou. Tô impaciente. Eu vou fingir que foi comigo. Tô indo, Lady Jo. Tá. Eu acho que a gente conseguiu desistir. Tá, vamos lá. Não faz isso de novo. É que eu tô nervosa. Se você quiser, eu vou dar um beliscão em você. Tá. O que será que tem isso? Isso deve ser uma caixa. Uma caixa. O que será que é isso? Parece ser um óculos. Tem certeza? Uhum. É uma caixa de óculos, mas será que tem óculos dentro? Pode ter outra coisa dentro, porque pelo que ele tá ansioso... Ele parece bem feliz, hein? Eu tô já lendo de pegar isso aí da mão dele. Oi, já abre isso logo! Eita, nós descobrimos! É o quê? É um óculos! Parece óculos do Harry Potter! Pois é, não sei o que quer dizer. Nem percebi. Devolve meus óculos. Você comprou um óculos da coisa, você enxerga muito bem. Eu não enxergo tão bem assim. Uau, você é feio mesmo, hein? Eu nunca tinha visto você assim. Ah, muito pro... engraçadinho você. Olha, quer saber da coisa? Olha só. Ei, Vini, coragem sua. Ele botou isso no sovaco. Eca! Outra coisa, como ousa invadir o meu momento de abrir a minha caixa de óculos? Você sabe que você tá no meu estúdio, não sabe? Nem percebi.
percebi, Minibug. E sabe do que mais? Eu fiquei bem ou não fiquei bem com esses óculos? Não. Não. Estranho. Não. Vamos lá, pessoal. Eu acho que a gente vai escondendo alguma coisa ainda. Vamos lá. Tchau, Itacusa. Tchau. A gente ainda tá na investigação aqui. Vamos descobrir o que é que o Itacusa tá tramando. Porque com certeza ele não tava daquele jeito por conta de um óculos só, hein? Pois é. E aí a gente tem que descobrir também porque ele tá sumindo direto, né? Como é que ele faz? Eu achei muito estranho aquela caixa enorme pra apenas um óculos dele. Na verdade. Ele tá passando ali. Peraí, pessoal. Vamos lá. Vamos aí. Olha, ele parou ali na escada. O que será? Ele tá subindo. Esse é aquele, viu, gente? Não. Pessoal, vamos lá, vamos lá. Vamos seguir ele. Não, não perde dele. Tinha, eu acho que tinha. Vamos, vem, vem, vem. Vamos lá, galera. O que será que ele tá fazendo? Eu acho que ele tá aqui por cima, hein? Eu escutei ele aqui em cima. O quarto das meninas e... Tá aqui. Pessoal, ele tá mexendo em umas caixas, calma. Olha. Não sei. Tem uma passagem ali. Que passagem é essa? Como a gente não viu isso, na verdade? Não sei. Como a gente não viu? Olha esse barulho. Eu acho que tem algum escada ali. Tá, vamos esperar ele sair e a gente sobe lá em cima pra ver o que é que tem, tá certo? Tá, vamos lá. Olha ele ali. Ele tá descendo esse escada que eu nunca tinha visto. Eu acho que ele escondia ela, olha. Ele escondia ela, que ela nunca... Olha como é que ele entrou. Como é que... Não era proibido subir nessa escada aqui. Disseram que... Se esconde. Não era proibido coisa, não. Subir, no caso, passar por aquelas caixas. É. Nem sabia que tinha escada ali, eu nunca tinha visto. Eu nem olhava pra lá. Será que não foi o Witch? Pra gente não subir ali, não descobrir. Quer saber de uma coisa? Eu vou lá agora, vamos lá. Vamos lá, pessoal, vamos descobrir o que é que tem em cima dessa escada. Vamos subir, olha. Medo, hein? O cheiro vem muito. Galera, olha só, tem uma porta aqui e deixando aberto com a luz acesa. Por isso que a energia tá vindo, cara. Ele tá deixando a luz acesa. Se ligar, tá acontecendo. Eu ia ali, Joe, pra usar o secador. É que eu achei que vocês passaram muito tempo com o secador, né? Quem passa mais tempo é a Arlequina, por sinal. Pois é. Pessoal, e aí, vocês estão preparados pra entrar? Sim. Tá muito? Eu tô muito curiosa e eu quero mostrar pra todo mundo. Sim, vamos ver o que tem aqui. Tá. Tá, vamos entrar aqui, pessoal, e descobrir o que... Nossa! Harry Potter! Eu não tô acreditando nisso. Eu não acredito também. Tem um quarto secreto do Harry Potter na nossa casa. Que aqui é muito legal, muito maneiro. Olha só. Tem até um chapéu seletor. Ai, será que eu posso colocar? Será que ele fala também? E olha, pessoal, o Harry Potter, a Hermione e o Ron e... uma roupa. Calma. Que legal. Que mentira, ninguém escutou ele falando nada, tá certo? Eu escutei também aqui. Ninguém escutou, não. Com certeza. Eu gosto da casa da Sonserina, mas prefiro Grifinória. Olha aqui, ó, Harry Potter. Ai, claro, eles... tinha que ser um bobão da Grifinória. Ah, só porque eu gosto da Grifinória quer dizer que eu sou bobão? É sim. Comenta aí, pessoal, qual a casa do Harry Potter que vocês gostam mais. Você tem síndrome de protagonista. Tá, então vamos, olha, fica de ladinho aqui que eu quero ver mais esse quarto, olha só. O que é isso aqui? Eu acho que é do primeiro filme que tem o xadrez. Eles se mexem e ataca o Harry Potter. Olha só, certeza. Pessoal, olha isso aqui, calma. Olha. Ué. Ai, eu já sei onde que tá. Deve estar por aqui, ó. Pessoal, tem muitas varinhas aqui, mas essa daqui não está. Por quê? Porque o It deve estar usando. Pois é. Será que ele vai lançar um feitiço na gente? Por quê? Porque se essa varinha funcionar e ele transformar... Ah, eu não tenho medo do It bobão, não. Ah, é verdade. Vamos ver. O chapéu seletor vai dizer que você é um bobão. Porra, olha aí. Ele não tá falando? Falou sim, não falou? Eu escutei. Ele disse, o Vinibug pode ser Lufa-Lufa ou Grifinória. Eu quero ser Grifinória. E daí? Então, vamos lá. Olha quantos... Vem cá. Ele tem uma coleção de varinhas, olha essa. Nossa, esse é muito bom. Essa parece da Arlequina. Será que ele roubou dela? Que da Arlequina? Nada a ver. Ah, não, é roxa. Eu pensei que era rosa. Essa daqui é muito mais bonita, tá? Pois é. Olha essa aqui. Gostei. Bem legal. Mas eu prefiro colorir. E o que é isso aí? São docinhos? Será que ele deixou um pouquinho pra gente? Docinhos do Harry Potter. Tem aqui, olha. Olha, deixou um pouquinho. Eu vou comer. Come? O que foi, Vi? Vocês não me avisaram. Não, a graça é essa. Exatamente. Por isso somos de Sonserina. Catota.
Pois é. Horrível. Nossa, eu achei muito bonito esse negócio aqui de colocar livros. Sim, e outra varinha. Essa varinha aqui parece ser de algum malvado, hein? Olha só como ele é. Ah, eu achei linda. Eu acho, se como é que vocês sabem que é essa varinha? Se eu não me engano, essa varinha aqui, ela parece ser da Narcisa. Olha essa também, pessoal. Ele tem muitas varinhas. Eu acho que eu não nada. Eu acho que é. A mais outra que eu acho que é da Narcisa. Vocês sabem quem é a Narcisa, não é? Sim. Não. Ai, é a mãe do Draco. Então é malvado, eu falei Sim. que era malvado. Gente, eu tô achando que o It tá muito perigoso. Ele tá cheio de varinha aqui e eu tô com medo. Eu tenho uma varinha também. Pois é, amiga, eu confio em você. Que e é isso olha aqui, só. Pessoal? Você não sabe o que é isso? Vem aqui. Ah, isso é pra medir o tempo. Medir? Não. Olha só. Vira tempo. Aqui, ó, isso não é uma medir hora. O tempo. É não, Vinibug. Isso é o vira tempo. A gente pode voltar ao passado isso. ou ir para o futuro. Cuidado, amiga, cuidado. Se isso funcionar de verdade. Isso, cuidado. Olha que legal. Dá pra ver? Que lindo. Também eu usarei, olha. Tem uma coleção de bonecos, olha Sim, só! Olha só! Vini Bug! Eu acho foi que você. Comprei Oi. O boneco do Esse Eu não vou pagar isso não, hein? Quem ousa invadir o meu quarto? Ai, foi culpa dele, foi ele que disse pra gente vir pra cá! Para com isso! Eu não tenho medo de ninguém da Sonserina! O bobão da Grifinória. Eu não sou um bobão. É sim. Para com isso. Isso não tem graça. O que vocês estão fazendo no meu quarto, Vinibug? O que foi que você quebrou? Nada. A cabeça do Ron. Eu não acredito nisso. Olha só. Vai chorar? Eu não vou chorar. Vai chorar. Tô vendo lá. Me contem. Como vocês descobriram meu quarto? Isso aqui era um segredo meu. Nós investigamos você porque você estava muito suspeito. Pois é. Eu chamei eles. Para com isso, eu preciso mostrar uma coisa. Essa Hermione é muito especial, porque ela parece um pouco comigo. Pior que parece mesmo. O que vocês estão fazendo e aqui? E uma placa na frente assim, entre. Foi. Eu acho foi verdade. Possível, se essa placa, vocês mexeram no meu sapo de chocolate. Na verdade não tinha sapo de chocolate nenhum. Era feijão de todos os sabores. E o Vini comeu e não gostou. É porque o sapo pulou e que bom que você pegou o feijão. Acho que ele gosta desse, que tem gosto ruim, né? Não tem gosto ruim pra mim. Tia, conhece essa varinha da Narcisa? Eu tô enganada. Eu acho que é. De quem é essa varinha? Você não é da Sonserina? Deveria saber. Eu sou da Sonserina. Agora me diga de quem é. Deixe nos comentários. É um teste pra você. Olha aí, tá vendo? Não é um bom aluno de tá, Hogwarts. Tá, mas vamos agora ao que interessa. Vamos. Eita coisa, então quer dizer que você tem um quarto secreto e não falou pra ninguém na mansão. E muito legal o quarto, tá? Você pois deveria compartilhar. Pra maratonar Harry Potter juntos. Eu não vou fazer amiga. Isso, maratonar Harry Potter juntos. Eu não tenho amigos, eu sou um vilão do mal que mora no esgoto. Ué? Só que eu tenho um segredo do que é o meu quarto de Potter real. Pois olha só, eu sei que a energia desse mês veio muito mais cara e foi depois que você começou a dar esses sumiços nesse quarto, tá certo? Então eu tenho certeza que você tá deixando o ar-condicionado ligado 24 horas e a gente chegou, a luz estava acesa e a televisão também. Alexia, desliga a luz. Alexia, não tem uma Alexia. E outra coisa, esse raio aqui não combina com você. Ai, por que não? Não brilha em você. Não é de verdade, é um Eu sou a criança que sobrevive. E o Harry Potter toma banhos. Não. Ei, eu tomo banho sim, quer dizer, às vezes. Aos sábados, né? Quer dizer, nem nos sábados. Gente, um no mês. Isso não é da conta de vocês. Vini Bug me deve um Ron novo. E esse aqui veio diretamente de Orlando. Ih, ele que você tenha dinheiro pra pagar, tá é, bom? Eu acho que... Eu tenho uma solução pra isso. E qual seria? Qual seria? O Vini Bug vai levar todos nós para Orlando. Então comenta aí, galera. Vini Bug e os vilões da Disney. Então, pessoal, olha só, eu não vou levar ninguém pra Disney Orlando nada, tá certo? E outra coisa, a gente vai pegar esse quartinho aqui e vai mudar ele, vai transformar em outras coisas pra todo mundo, tá certo? Mas pera. Ou todo mundo vai poder participar. Eu agora fiquei na dúvida. Chapéu seletor, pra que casa ele vai? Lufa-Lufa. Melhor que seja... Bobarino. Então é isso, pessoal. Encontramos o quarto do Itia Coisa. Não vai ficar assim, porque ele não tá pagando o aluguel desse quarto aqui na casa, tá certo? Todo mundo paga o aluguel. Se inscreve no canal, deixa o like se vocês gostaram do quarto do Harry Potter e do It, tá certo? Eu achei bem legal, apesar de ser escondido, né? Valeu! Fui. Agora eu sei que tem um quarto secreto lá. É, nem todo mundo sabe desse quarto secreto, então... Ele pode nem saber que é por aqui. Deixa eu ver. Ai,
bem, mexe bem dançando com as amigas em pé. Nossa, essa minha filha adotiva, ela adora aventuras, hein? Olha só o balanço. Mais rápido? Peraí, escutei mais rápido? Sim. Ela falou pra cima. Ela quer mais forte, então. Tá. É, mas eu acho que é perigoso. Vamos fazer. Bia. Bia, Bia. Eu acho que eu comi alguma coisa estragada. Tá me dando dor de barriga. É melhor a gente sair daqui. Peraí. Me ajuda, Bia. É, vamos ali no banheiro. Eu vou no banheiro e a gente já volta, tá? Vamos lá. Corre. Ai. Entendi. Entendi. Claro, querido. Claro. Muito obrigada, viu? Amei as informações que você me passou. São extremamente necessárias para eu efetuar a minha compra. Obrigada. Tchau, tchau. Ai, adorei. Foi realmente muito bom eu pegar o contato do primeiro rapaz que construiu a casa onde o Vidoca mora. Agora eu sei que tem um quarto secreto lá e eu posso... não vou falar muito, vou agir. Ai, Vidoca, você não perde por esperar. Ai, será que é a lua ali? Ah, não, não é a lua. Agora, onde é que fica esse quarto, hein? Ai, meu Deus, deixa eu correr. Cadê o Vidoca ali? Ai, onde é que o Vidoca tá, hein? Ai, meu Deus, tá tão frio aqui. Ai, eu vou adorar encontrar esse quarto secreto e ficar lá dentro. Ai, lá vem. Lá. Cadê? Cadê o suco azul? Ah, não. Alguém tomou meu suco azul? Ai, mas não tem ninguém em casa. Que horas foi que tomaram meu suco azul? Agora, essa casa toda vai ficar pequena nas minhas mãos. E agora eu acho esse quarto secreto. Será que é aqui? Será que é por isso que o Vidoca colocou essa placa aqui? Ah, mas calma. É, nem todo mundo sabe desse quarto secreto. Então, ele pode nem saber que é por aqui. Deixa eu ver. Não é aqui. Ai, será que é aqui? Será que se eu levantar um boneco desse, alguma... porta. Ai, que saco. Ah, já sei. Nos filmes eu sempre vejo que é um livro. Então deve ser um livro aqui. E tcharam! Ai, que saco, hein? Isso tá me cansando já. Ai, eu acho que é por aqui. Já sei. Deixa eu tirar essas coisas daqui. Deixa eu Será que tem rato aqui embaixo? A Lubi falou que tinha rato, mas... será que tem mesmo? Vou ter que degradizar essa casa. Escutei algum barulho por aqui. Cadê você, ratinho? Ratinho? E se for uma cobra? Eu acho melhor me esconder lá no quarto. Ai, ainda bem. Um monte de urso que o Vidoca compra pra aquela lua chata. E você tá dando língua pra mim por quê? Ai, que saco. Eu acho que eu nunca vou... vendo, nem o Vidoca, nem a lua, nem ninguém sabe desse quarto. Então, esse quarto será o meu. Ai, deixa eu ver. Tem caixas que dá pra eu colocar toda a minha mudança, minhas roupas fashions pra eu arrasar. Ventilador, espero que esteja funcionando. Um colchãozinho bem empoeirado, né? Mas eu vou comprar outro porque eu sou só, eu tenho muito dinheiro. Ah, um espelho. Claro que um espelho pra todos os dias eu olhar e lembrar de como eu sou bela. Deixa eu ver o que, é que tem mais por aqui. Gavetas. Ai, realmente, conhecer esse primeiro arquiteto da casa do Vidoca foi incrível pra mim. A janela. A janela e a vista é incrível. Agora deixa eu pintar. É, eu vou ter que trazer um óleo pra colocar nessa janela porque ela tá complicada. Já sei, descobri por onde eu vou entrar, por onde eu vou sair. Ai, agora sim, Vidoca, você vai ter a sua solzinha pertinho de você toda hora. 24 horas por dia. Lá, lá, lá. Ai, deixa eu ver aqui. Ai, peraí. Ai, ai, ai.
deu certo. Agora eu tenho que fechar isso aqui de volta. Quer saber? Eu vou deixar aí aberto. Ninguém vai nem perceber. E agora eu vou fazer minha mudança e partir o Casa do Vidrado. Ai, olha, eu não sei nem por onde começar. Hoje sim é um dia difícil para as patricinhas, mas eu já sei. Vou começar limpando tudo. Ai, Jesus, já tô cansada só de ver. Quer que eu não faço por você, hein, Vidoca? Mas vai dar certo. Ai, ai, ai. Tenho que aproveitar que o Vidoca saiu e terminar, que tá ficando tudo, tudo já limpinho. Agora eu trouxe algumas coisas, né, pra decorar, pra ficar de acordo com o sol. Brilhando, tudo lindo, maravilhoso. Ai, deixa eu ver, tem esse laranjinha. Vamos botar esse aqui primeiro. Agora só falta o toque final pra ficar o quarto mais lindo. Tcharam! Brilha, brilha, brilha. Quando o segundo sol. Ai, tudo lindo. Ai, agora sim. Aí coloquei essas fotinhas aqui. Isso aqui foi no dia que a gente tava no jantar na minha casa lá de Boston. Tá com a blusa verde de Boston, tomando um vinhozinho ali, tá? Aqui foi na nossa viagem, no segundo mês que a gente se conheceu. Ele adora tomar esse café aqui e comer isso aqui. Foi comigo, tava lá. Ah, e aqui no nosso reencontro. Ah, foi tão lindo esse dia, os pássaros cantando. Ai, o Vidoca é sempre muito feliz por estar comigo. Ah, e a foto mais linda que é essa daqui. Ah, que amor. Quase que eu caía no colo dele nesse dia, mas ficou linda. Vou pendurar aqui. Ai, Vidoca, agora eu vou precisar sair, tá certo? Pra comprar algumas coisas, mas eu volto rapidinho, tá? Não demoro. Casa é porque tá tudo trancado. Como é que você entrou aqui? Não, Vidoca, é porque, assim, eu tava com muita dor de cabeça, eu achei que ia passar mal no meio da rua, e eu vi esse ursinho e eu trouxe pra Lua. Isso, já daqui de casa. Não, não, fui eu que comprei pra Lua, ó. Feliz? Sol. Triste. A porta ainda tá trancada. Como é que você entrou aqui? Vidoca, me desculpa, tá? Me perdoa, por favor, Vidoquinha, me perdoa. Ah, eu já descobri tudo, Sol. Tudo o quê? Tudo. O quê? Que, eu já sei de onde é que você tava e por que você tá aí. Eu sei. Você sabe de você, onde você estava escondida aqui esse tempo todo? Você não sabe, não tem nada aqui escondido. Você estava dentro desse banheiro aqui. É, Vidoca. Dentro desse banheiro aqui. Isso, certeza. Vidoca, eu estava dentro. Você estava aqui escondida. Foi, Vidoca, mas me perdoa, por favor, me perdoa. Eu só vim trazer o ursinho pra Lua e ele tem vontade de ir no banheiro. É, me desculpa, eu vou indo e tchau, tchau. É, bora, vamos pra lá? Não, vai embora logo. Antes que. Vai embora logo. Ah, as coisas caindo aqui, deixa eu mexer aqui. Então, se eu for, você vai? Eu vou lá pra tirar você de casa, né? Tá, então vem me tirar de casa. Eu quero ver você aqui, ó. Isso, inferno. Como é que ela tá aqui? Olha, vai, só vai, vai. Você vai me trazer problema, tá certo? Olha, não volta mais aqui, não, tá bom? Vidoca, você fala isso, mas você fica feliz toda vez que me vê. Olha aqui, ó, como você deixou o bonequinho. Ah, feliz. Aqui, eu tô assim, ó. Tá? Não tá, tchau, não, Vidoca, tchau. Tchauzinho. Ai, nossa, essa só é muito maluca. Tchau, Vidoca. Tô indo, tá? Tô indo. Vai achando que eu vou de vez, Vidoca. Porque agora eu tenho um quarto secreto aí dentro da sua casa. E eu espero que nenhum dos inscritos dele conte isso pra ele. Porque eu pretendo ficar por muito tempo. Pegar meu suco azul e vamos pra minha caminhada diária. Ah, nada melhor do que um suco azul pra dar energia pra caminhada diária, galera. Só que hoje eu vou ter que ir muito rápido, é isso mesmo. Mais do que o normal, por quê? Muita coisa sinistra tá acontecendo por aqui, como estão quebrando vidros das casas, estão roubando as coisas, estão fazendo muitas trollagens por aí. E galera, eu não sei quem tá fazendo isso, porque aqui tava até cá. Que coisa feia é essa? Oi. Que coisa feia é essa? Você tá se olhando no espelho, meu querido? Não, sério, ó, pelo menos combinou com sua calça, essa touquinha nova sua, que toca feia. Mas eu não queria estar usando isso não, tá bom? Olha, não tá frio. Não tá frio, eu sei que não tá frio. Por que você tá de touca? Por que aconteceu uma coisa aí? É o quê? Aconteceu um negócio aí, cortaram meu cabelo, cara. Vai, mostra pra gente, vai. Todo mundo quer ver como não, é que tá não seu cabelo. Não, não vou mostrar não. Vai, eu... mostra, Joker. Não, vou mostrar. Joker, mostra, Joker. Tá bom, vou mostrar.
Vai, mostra, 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 vai. Eu quero ver esse cabelo. Não é pra rir, viu? Você disse que não ia rir. Cuidado. Qual a graça, hein? Galera, olha a cara dele, sério. Ô, Diego, vai, fiquei com pena com você. Quem fez isso com você, vai? Quem fez isso você comigo? Caiu no, numa serra daquela de cartagrama, foi? Tá bom, eu vou dizer. Serra. Eu me acordei assim, só que tinha uma pessoa na minha frente. Uma pessoa no tirou foto minha. Foto... E eu não sei quem foi, eu não vi porque eu tava acabando de acordar. Olha, tava com como pijama. Eu sou bonzinho e você tá muito feio, eu vou ajudar você, tá bom? Tô o quê? O meu nome é Joker Lindão, eu não posso ficar feio de jeito tá nenhum. Tá bom, então tá. Tá bom. Tá não. Então vamos lá, vamos atrás de quem foi, vai. Felipe, fala aí, o cabelo você tá, dele, você galera. Você tá gravando pro canal, é? Lógico. Apaga isso agora, eu não posso apagar. Assim. Apagar. Eu vou apagar não, eu vou apagar não. Galera, eu tô voltando pra casa, desisti de continuar correndo, porque eu tô com medo que aconteça alguma coisa comigo, feito o que aconteceu com o Joker, que vocês viram o cabelo dele, né? Ah, não. Já tem visita aqui em casa. Ô, ô, Coringa Arlequino, o que é que vocês estão fazendo aí, hein? A gente tá se protegendo. Na minha casa de quê? Ai! Tá acontecendo muitas coisas estranhas aqui, Vini. Muitas coisas estranhas e eu estou com medo. É, e tá precisamos da sua ajuda. Sim, eu tô sabendo também que... Você, olha, você não, viu o cabelo do Joker? O cabelo tá horrível. Tá, vocês viram também? Tá horrível. Não, é melhor você usar seu taco, tá? Olha... É que eu não achei... A gente sabe quem foi que fez isso. É, eu acho que eu também sei quem é. Então vamos falar junto, vai. Eu acho que foi... O Arlequino! Sim, com certeza. Galera, que barulho foi esse? Vocês escutaram? Eu também ouvi. Vai lá. Vai lá, Arlequina. Eu vou lá. Por que você tá com seu taco, Coringa? Pegou isso aí. Seu taco não é melhor, não. O meu taco tá aqui na sua casa, né? Só no seu lugar. Ah, é, te acha. Coringa, a Arlequina tá botando. Ai, que foi aí, hein? O que que é isso? Olha o que eu achei. Uma pedra. Uma pedra. Que tá pedra. Quebrada. É, mas tem uma frase aqui, um texto. Né? Vamos ler o que é que tem nela. Pedra. Esse tempo não já tinha passado. É, essa pedra é bem pedra. Bonita, né? Já que passou. Essa coisa antiga da caverna. Tá, mas eu quero entender uma coisa. O quê? O que é que você encontrou uma pedra quebrada dentro da minha casa, hein? É que eu acho que o barulho foi que jogaram na janela da sua casa. O quê? É, aí tá toda quebrada lá. Enfim. Quebrada. Vamos olhar. Ah, muito engraçado, Coringa. Vamos olhar que tem um texto aqui. Olha, deve ser algum aviso. É um recado e uma redação. Arlequino. Vou trazer a Arlequina de volta para o lado ruim. Não vai, não. É, do mal, ruim. Para o lado do mal. Meu plano será perfeito. Cuidado. É, Arlequina, eu acho que seu irmão tá querendo fazer você ficar malvada de novo, hein? Foi uma ameaça. Bom, isso pra mim não é novidade, mas... Até porque se fosse, por exemplo, Coringa, seria impossível, né? É. Por quê? Porque você já ficou bobão de... demais. Por quê? Então tá. Vini Bug, eu preciso muito da sua ajuda. Por que isso precisa parar? E eu preciso falar com o Arlequino. Ah, ele é seu irmão, viu? Pode ir. Ele deve estar lá no hotel abandonado. Vai lá. Porque senão ele não vai parar. Olha, se da próxima vez ele quebrar outra porta... Eu não vou sair então tá bom, dessa casa, porque tá acontecendo coisa estranha com todo mundo. E se ele quebrar a janela do seu carro? E agora pegou pesado. É. Eu acho melhor a gente resolver isso mesmo. Antes uma janela quebrada do que o meu cabelo cortado, a minha cabeça quebrada com a pedra. Mas seu cabelo já tá muito bonitinho, não. Com o Arlequino assolta, isso você corre o risco. Tá, então vamos lá, pessoal. Vamos resolver isso. Vamos, agora eu acho que eu vou deixar isso aqui, porque não vai ser muito útil, não. Eu vou pegar meu taco. Tá, pessoal, chegamos no hotel. Tá preparada aí, né, Arlequina? Você vai salvar a gente. Como você fala com ele? Ah, não, eu sou sua irmã. Vini, você esqueceu que eu tô aqui? O que é que tem você, Coringa? É que eu também sou forte, eu também posso defender vocês. Vamos, eu confio mais na Arlequina. Ei! Tô sonhando barulho ali. Não, eu tô escutando alguém fazendo... O Arlequino? Acho que... Vem aqui na frente só pra gente ver uma coisa. Ai! Ai! Coisa feia! Mas você se olhou no espelho, foi? Ei! É porque seu cabelo, né, Diogo? Você já gente, o que cabelo... que aconteceu com o seu cabelo? Ei, não vamos tirar o cabelo dele não, gente. Alguém fez isso com o cabelo dele. No cabelo do Diogo, gente, me fala qual a barbearia que você foi pra eu nunca ir. Olha, eu vou já resolver isso. Dá uma voltinha. O que você tá fazendo aqui no hotel sozinho? Vou colocar um mega. Bom, eu tava aqui Diogo, você tá parecendo a minha avó. Ela fez isso no cabelo dela. Deixa eu falar. Fala, vovó Joker. Eu vim aqui. Porque eu vim descobrir quem fez isso com o meu cabelo. Disseram que tava aqui, eu descobri quem foi. E você veio sozinho. É claro que eu vim sozinho, eu sou o suficiente. Eu sou corajoso. O que é isso que você acha de você, Joker? Não foi não. É, ele é bem corajoso. Ah, você descobriu quem foi que fez isso? Descobri quem foi, foi o Pequino. Eu sabia que tinha sido seu irmão, tá vendo? Ele que fez isso com o meu cabelo. E todos os vilões estão aqui também, hospedados. Querem pegar ele. Fala por baixo, isso que eu vim fala aqui. Fala baixo. Quer dizer que tá todo mundo aqui. Mas não, hein? Claro que tem, que disseram assim, vamos pegar ele. E ele
E a gente já procurou isso aqui tudinho, não achamos ele. Tá, então ele não tá lá. É porque o Arlequim não tá aí também, né? Não, ele saiu, eu acabei de dizer. Todo mundo tá aqui procurando ele. Mas ele saiu porque aqui a gente não achou ele ainda. Galera, se ele saiu, esse é o momento da gente entrar. Ele não falou nada. Ele não tá falando nada pra você, né? Porque ele viu que você não tá mais malvada. Mas a gente precisa entrar. Vamos. Porque ele tá com algumas coisas nossas, ó. Eu perdi o meu casaco, não tô mais usando meu casaco. Perdeu o seu cabelo. Perdi o meu... Perdeu o seu cabelo. Mas pode colar, né? Se a gente colar um pouco. Minha gravata, pessoal. Minha gravata. Ah, vamos atrás das coisas, vem. Vamos. Ele tá engraçado. Vini, o que você tá fazendo aí? Vini? Olha a quantidade de gatos que tem aqui. Nossa, verdade. Se acha, eu tenho certeza. Olha lá, olha lá. Olha quantos gatos tem aqui, pessoal. Eu tenho certeza que a mulher gata tá por aqui. Será? Eu não achei nada, pessoal. Vocês acharam alguma coisa? O que é isso? Não, você tá com a mão na frente. Ah, é um chicote. Ah, o chicote da mulher gato. Ah, é o chicote da mulher gato. Nossa, tá vendo? A gente já viu os gatos. Pessoal, vira aí. Não. Quero ver se é o dela mesmo. É claro que é o dela. Se for aqui, dela... Ó. Ai, se for dela, vai doer. Você pode pegar isso aqui pra completar o seu cabelo. Boa, Alequina. Vamos parar com o bullying. Eu tô parecendo com alguém muito famoso. Quem vocês acham que é? Willy Wonka. Willy Wonka? Fábrica de chocolate, sabe quem é? Depois de ser atropelado com o caminhão. Você tá parecendo com um youtuber, olha, mas eu não vou falar quem é. A gente pode usar isso aqui pra proteger agora, ó. Aprender a usar. Vamos lá. É. Então vamos pra lá. Vai. Passa pra lá. Vai. Eu entro pela cama. Parou. Vini, para de brincar com isso. Você vai se machucar. Me mexer, então você não mexe. Eu tô treinando aqui como eu já tô bom. Não é assim que usa o chicote da mulher gata. O que é? Você, John. Sou eu. Você que é aqui. Sabe o que é que eu tô lembrando? O chulé do que a coisa da pena. Parecendo mesmo, viu? Olha, pessoal. Gente, não tem nada mesmo aqui, ó. O que é? Olha ali, ó. Eu falei! É a bota do It, né? Tá perdendo mais do que o normal. Vamos levar pra ele. E tá bem velha. Ele vai agradecer se a gente levar de volta pra ele. É, eu acho melhor deixar aí, não? Gente, tem certeza que não tem mais coisas aqui? Eu acho que tem. Eu acho que não. Eu acho que é melhor a gente ir embora. Vamos lá. Não tem nada aí. Eu já disse a você. O quê? Já disse a você. Não faça suas necessidades em lugares públicos. Eca, eu não fiz isso não. Não tem nada aqui não, pessoal. Eu acho que a gente tem que ir pra outra sala aí. Vamos logo, o mais rápido possível, tá? Tô segurando isso aqui, hein? Cheira. Ai, sai daqui! Mais coisa. Que tem aí? É do Fred Krueger. Por isso que ele tá desaparecido. Ele vive aqui agora, eu acho, hein? Vixe, chega, tá bufenta essa cama. Cheira. Para com quase isso. Quase cai lá atrás. Bufenta? O que que é bufenta? Bufenta é uma coisa que já tá velha e ninguém tá usando. Ó, é bufenta. Você jogou, ia cair lá embaixo e aí você ia ter que fazer o Joker pegar lá embaixo. Ai, joga, por favor, Alequina, pra ele buscar. Ele ia voado com as novas asas que está no cabelo dele. Talvez você encontre o seu cabelo lá embaixo. Eu vou botar o Mega. Olha, o gato saiu correndo. Aonde que ele tá? Ele tá aqui? Ah, não, ele tá ali. O disco voador já chegou. O disco voador? Calma, peraí, deixa eu ver isso. É da Harley Quinn. É, da minha irmã. Da sua irmã. Você leva pra ela, vai. Acho que ela precisa. Galera, eu tenho um presente pra você. Pra mim, não tá aqui, ó. Um presente misterioso. É. Ou R$2. Eu prefiro R$100. Né? Deixa eu ver o que é o presente. Olha! Isso não é seu? Não. Isso é da Lady Joker. Ela não tá usando. Verdade, é da minha irmã. Ela tá com uma barriga grande por causa dos gêmeos, que ela tá grávida de gêmeos. Você sabe, né? E a Lady Joker veio pra cá, foi? Óbvio que não, né? É, eu acho que ela veio pra cá. Não, alguém pegou e trouxe. Ela veio fazer aqui, eu falo pra você. Você acha que ela veio fazer aqui só porque eu tô com o cabelo assim, ela vai me deixar? Claro que não. Eu acho que ela vai me achar bonita de todo jeito. Eu acho. Eu acho. Ela nem deveria estar com você, nem com outro cabelo. Eu também acho. É verdade, é? Não, vamos continuar, Xana, não. Vai. Você, vai, cabelo de grama. O que eu achei aqui, galera? Que isso? Isso aqui é bom pra ficar dentro da piscina, ó. Coloca a boca aí. Aí você vem e faz assim, ó. Não, bota a boca aí. Ou então, pra tomar Coca-Cola, você coloca na Coca e toma. É um cano gigante. Já leva, a gente pode vender. Pode
Tem que ficar aí, então, na segurança. Cabelo é esse, rapaz? Você tem vergonha de mim? Que cabelo é esse e o seu, que não tem nem como fazer hidratação? Olha, Alequina, me fala onde você fez essa hidratação. Por quê? Pra não quilar. Não tá, não. É porque a Alequina precisa de um... Eu não posso falar de cabelo agora. Preciso de um cabelo novo. O que, que é? Aqui tem várias outras coisas. Gente, olha aqui. O quê? Olha, tem uma latinha de sardinha. Gente, achei. Olha, alguém comeu sardinha. O que, que você achou? Aqui, ó. Achei a máscara da Batiguel antiga. Lembra que ela usava? Ela perdeu faz muito tempo essa máscara. Muito, a gente procurou tanto. Ela faz. Que foi isso? Se chama Galinha. Vamos sair daqui agora. É melhor vamos a gente lá, sair vamos, daqui. Vamos, corre, corre. Gente. Ai. Isso é da Mega. Tchau. Da Mega? Ei, tem uma gravata ali. A minha gravata. Essa é a sua gravata aqui em cima. É minha gravata. Não tinha visto ainda não, bonita. Olha aí. Deixa ela aí, então. Tchau. A gente deixa ela aí. Vamos. E nada do Arlequino, né? E agora? Eu acho... Você acha que ele está aqui? Onde é que ele está? O Arlequino? Olha, o Arlequino ele é muito inteligente. Com certeza ele não vai estar por aqui, não. Não vai estar? Não. Gente, o que foi que entrou no Joker? Porque ele está com uma voz tão diferente. Ele deve estar na floresta. O que entrou no Joker foi o tal do medo. É verdade. Vamos para a floresta, vai. Vamos. Gente, de jeito nenhum que eu vou me meter no meio dessa floresta. Bem grande. É gigante! Pessoal, vamos, a gente precisa ir. Eu tenho certeza que ele tá por aí. Vem cá, né? Não. Vamos. Gente, não dá nem pra ver nada, só tem mato. E por onde mas a gente... eu sei que ele tá aí. Tem uma passagem pra ir pra lá? Tem por ali, né? É, tem por ali. E eu preciso falar com meu irmão. Tá, vamos lá, vamos. Já que ela sabe o caminho, você vai. Vini! Você vai sim, vamos. Ô, Vini, eu ia te pedir R$100 pra botar um mega. Ai, vai logo. Coringa, sem medo, vamos. Sem medo? É. E R$100? Não, vou pagar você mais não. Se der sem pimenta. Aí eu vou. Então... Eu não prometi nada. Uma hora depois. Pessoal, estamos chegando aqui, olha na mata. Vou o hotel nada. Tá aqui, ó. Com você certeza. Vai. Vou eu nada. Que não tá por aqui. Vocês escutaram? Eu escutei um barulho ali na frente. Eu acho que é alguém gritando. Pessoal, mas vai ser muito. Acho que a gente tem que passar por aquela árvore que caiu ali, ó. É, já tá quase anoitecido, viu? Anoitecido. Anoitecido e anoitecido é pra estar em casa, com medo, dormindo. Mas quando a gente falar com o Arlequino, a gente vai. Não, ninguém quer falar com o Arlequino. Mas eu quero tirar satisfação porque ele fez isso no meu cabelo. Você não tem nem como. Você vai correr quando encontrar com ele. Vamos lá, pessoal. Também tô com um pouquinho de medo. O que é, hein? Acabou, já tá tudo escuro. É, tá só tem árvore, mato e... Não tem nem internet no muito mosquito, Arlequina. Ei, agora não é hora de ir embora, sabe por quê? O que que foi? Apesar dos mosquitos, olha. Eu achei, olha aquilo ali, ó. O que que você achou? Tem alguma coisa ali na frente, olha. Ué? Isso aí, mosquito. Vem. Tem várias luzes. É aí, ó, achamos um lugar. Será que ele tá aí, gente? Silêncio. O Arlequino nunca mudou mesmo, né? Olha. Tem muita coisa aqui e... O que que é isso? Olha isso, é outra... Meu nome ali, olha. Seu nome? Você tá verdade. Morando aqui, é? Ei, é você uma que tá TV. Fazendo tudo isso, né? Não, né? Olha só, galera. Isso tudo é meu. Esse colchão é meu, olha. Essa televisão é minha. Peraí. Tudo isso é meu. Alguém roubou. Então esse lugar aqui é seu? Gente! Não, né? Roubaram que minhas coisas, Coringa. Olha esse quadro. Ai, deixa eu ver ali. Que... Ai, gente, tá difícil aqui. Olha, vem cá. Olha isso aqui, ó. Tem até a placa do YouTube aqui, ó. Ah, é verdade. Placa, tá. Olha! Tem umas luzes aqui, eu vou usar pra ajudar a gente a ler o que tem no quadro, tá certo? É, vai! Tá, vamos lá. Tem aqui, ó. Plano secreto. Planos secretos. Esse símbolo aqui me parece alguma coisa, hein? Tira Arlequina. A luz, hein, Meia? É o símbolo do Arlequino. É o quê? Tá, vamos continuar. Primeiro, roubar vilões. Nós somos vilões! E ele roubou a gente, ele me roubou. Ah, mas o Vini não é vilão. Olha, e ele roubou aqui, o Vini. Ó. Olha aqui, ó, a foto, isso aqui é a camisa do Fred. É, Fred, foi tudo que a gente achou. Olha, a máscara da Batgirl, isso aqui é a roupa da Lady Joker. Essas são as coisas que a gente encontrou. Isso. Tá tudo aqui comigo, o chicote grava. Da mulher gato, a sua gravata. A minha gravata. E aqui, o laço da Megan. Então conseguimos pegar tudo, ainda bem. Gente! Galera, sabe o que é que eu tô achando? Que vocês estão rindo. Olha isso aqui, gente! Vini!
as fotos que ele tirou quando cortou seu cabelo. Tá vendo? Eu tinha acabado de me acordar, eu tô de pijama, olha aí. Era o galera, era o segundo plano dele, ó. Cortar o cabelo do Joker. Oxi, olha aí, ó. Cortar o cabelo do Joker. Do meu cabelo. Ô, amigo. Pois é, aí, e ele conseguiu, né? Tá, galera, então é o seguinte, aqui estão os planos do Arlequino. O segundo era cortar o cabelo do Joker, olha as fotos horríveis dele. Uma magia horrível, é porque eu tô com o cabelo cortado, mas eu vou botar o Mega. Olha, você vai ver. Uma risada aqui, ó. KKKKK, ele botou. Palhaçada. Terceiro, quebrar os vidros das janelas. Quebrou também. Daquela pedra que eu achei. Ah, foi, jogou lá em casa. Jogou na sua casa. Foi o Arlequino. Seu irmão, né? Seu irmão. Arlequino, tem vergonha. Quarto, quebrar o carro do Vinibug. Ah, ele já fez esse? Não. Então deve ser o próximo. Eu acho que ele não teve a oportunidade ainda. Pessoal, olhem. O quê? Acabar com o Coringa. Ei, eu sou o Coringa. É, você é o Coringa. Ah, eu sou o Coringa. Deu muito rir pra você, tá, Coringa? Ele vai acabar comigo. Como é que ele vai acabar com você? Ele não vai acabar comigo. Ele não vai acabar comigo. Ele não vai acabar comigo. Ele não vai acabar com a pessoa que já é acabada, né? Esse foi bom, esse foi bom. Ei, calma. Calma, não faz isso. Olha, deixa eu falar. O Arlequino, ele, com todos os defeitos, ele é meu irmão, gente. Ele não iria me fazer nenhum mal, então... Mas olha aí, ó. Consequentemente pra você também não. Consequentemente, olha o sexto. Olha o último. Sexto, fazer a Arlequina maluca. Malua não, malvada. Eu li maluca, mas é malvada. Olha, malvada. Mas, gente, foca, malvada de novo. Ele quer que você fique malvada. É, que maluca você já é. Olha... Vai ficar malvada. Gente, eu que... não tô vendo graça, galera. É, tá. Olha, não, tem, não é engraçado, eu não. Eu acho só de uma coisa. A gente tá demorando muito aqui. É, e já já ele vai voltar. Mas vamos levar esse quadro aqui. Vai pegar. Sabe por quê? Porque ele serve de prova. Vamos postar essas fotos. Ei, vamos pegar pra mim dessa foto. Vamos mostrar. Vamos mostrar. Vai lá daqui, pega a foto. Essa daqui, leva essa daqui. Essa daqui eu vou levar porque eu vou postar lá dentro. Que é isso? Tá, mas você... Ai, ai, ai. Corre, corre, gente! É o Arlequino! Ai, ai, ai! Ai, essa não! Gente, vai, vai! Ele tá atrás! Entra logo! Nossa, seu cabelo tão... Ai! Ele não fecha, não! Ele fechou a porta em mim! O que que foi? Ai. O carro não tá ligando! Alguém quebrou o carro! Ai, era um dos planos dele! E agora que a gente vai ter que passar a noite dentro do carro? Ah, não! Não, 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 não! É isso! Eu não acredito não. E olha isso aqui, ainda bem que eu consegui pegar isso aqui de vocês. Gente, eu precisava fazer meu ritual de beleza hoje. Arlequina tá cheia de coisa de mosquito. Ele tá do lado dele, olha a cara dele. Qual o problema? Peraí, Arlequina! Vamos lá, galera, aqui. É isso, galera. Vamos terminar o vídeo aqui. Eu tô todo machucado. Tem um pente pra pentear o cabelo do Joker. É sério, você tá preocupado com o pente agora, Arlequina? Tá, então galera, se inscreve no canal, deixa o like, amo muito vocês, comenta aí o que a gente vai fazer pra sair daqui, porque hoje eu acho que a gente vai passar a noite aqui. Calma, dentro. Calma, pera aí, pessoal, pode me mandar um pix aí pra eu fazer uma hidratação e colocar o Mega. Ai, cala a boca, Joker. Ai, amo muito vocês, valeu. Fui. Que aquilo? Que aquilo? Olha, olha, olha. São lobos? Salve, galera do Vinibug! E os meus sempre falam que é proibido entrar na floresta porque ela é uma floresta proibida e eu não sei por quê. Por quê? Porque lá tem fantasmas! Porque lá é muito assustador! Porque lá tem fantasmas e é muito assustador! Eu não tenho medo de fantasmas, então eu tenho um desafio pra vocês. Que desafio? O desafio é fazer um quarto secreto na floresta. O que é que vocês acham? E aí a gente vai ver se tem fantasma ou não. Ih, tem o salão. Tô de boa, vou embora. É, deixa eu falar, não vai dar não. Todo mundo que participar vai ganhar sempre no Pix. Bora, bora, vou embora. Eu vou. Calma, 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 calma. Antes de tudo, cada um vai ter 10 minutos pra pegar as melhores coisas pra fazer o quarto secreto. Tem como ser mais? 10 minutos. Não, vai. Então, corre, corre. Tá, pessoal, que não pode faltar o quê? Lâmpada. É isso mesmo, olha só. Tem essas duas aqui, eu não tenho lanterna, mas eu tenho essas lâmpadas que é RGB. Você sabe o que é RGB? RGB quer dizer que são várias cores. E eu acho que isso aqui vai ser muito importante pro quarto secreto. Galera, olha só, tem também essa cama e essa cadeira de praia. Então a gente, como vai ir pra floresta, eu acho que é importante estar num lugar confortável, né? Porque lá não vai ser confortável, tenho certeza. Então, colchão, cadeira de praia. Vamos levar. Gente, já cheguei aqui no melhor lugar, que é a cozinha. E eu vou levar, eu acho que eu vou levar as minhas 10 coisas daqui mesmo, da cozinha, porque com certeza eu vou ganhar. Tem coisa melhor do que coisa que tem na cozinha? Coisa, comida? Não tem, não tem, vai ser tudo comida. Bom, pessoal, o povo tá focando muito em comida, eu tô focando em me proteger. E pra me proteger, eu preciso da ajuda do Coringa. Vem cá, Coringa. Dá um sorriso aqui, pera aí, calma. Um sorrisinho aqui pra câmera.
Pronto, eu vou precisar dessa foto pra espantar os fantasmas. Ela parece pra vida. Então, gente, o que eu vou levar é o quê? Um air fryer, obviamente, porque a gente não pode ficar com fome no meio do mato, né? Então eu já vou pegar a queridona aqui. E o que será que a galera vai levar, hein? Espero que seja algo útil. Olha, tem várias coisas aqui na... Gente, eu vou levar uma melancia! É saudável, mas eu também vou levar essa Coca-Cola. Eu vou levar uma melancia, eu vou levar Coca-Cola e eu vou procurar outras coisas mais gostosas. Achei essa lanterna aqui no quarto do Vini Book. Eu acho que, como vamos para uma floresta, vai ser muito útil essa lanterna aqui. Olha como ela é forte, Shrek. Pessoal, olha quem já tá aqui. Demora, foi rápido. Em 9 minutos eu peguei tudo. Deu tempo de eu pegar só duas coisinhas. Duas? Cadê? É. Você tá sem nada. Tô aqui com a minha lanterna. Olha, a Batiga chegou. Quero ajudar, você trouxe um air fryer. Claro, não ia ficar com fome. Pra que isso? Pra assar, né? Ué. Mas no meio da floresta. É, mas aí. Tem um grilo, pode ser. Você já ouviu falar em fogueira? Olha, eu não sei se você sabe, mas óleo industrial tapa as artérias, não é? Óleo de caminhão, essas coisas. Você é médico agora? Não, eu tô dizendo que o doutor Drauzio Varela falou lá no Fantástico. Então tá bom. Ele sempre fala essas coisas. Agora cadê o Coringa, hein? Que a gente deu a deixa e ele não entra. Olha aí, ó. Oi, gente. E aí, Coringa, você trouxe o quê? Mostra aí. Olha o que eu trouxe pra todo mundo. Dá até pra gente dividir. Uma melancia. Tá, não, legal. Sim, uma melancia. Melancia top, gigante. Mas tem só uma coisinha que eu queria perguntar. Ela lancinha de... Ah, não, é você. Como é que você vai cortar essa melancia? Cortar? É, porque pra... você vai comer... Ô, Vini Bug, eu não sei se você percebeu. Eu não pensei nessa parte. Será que tem como a gente cortar lá com alguma coisa? Lá não tem não na Não, eu já tenho já como cortar. Olha aqui, ó. Se você olhar pro topete dele, tá um pouco ressecado. Se com a pressão... Vai, tá, continua. Eu tô brincando. Os fantasmas não gostam de briga não, hein? Coca? Sim. Ah, porra. Tá, não, mas não é sua não. Essa Coca, melancia. Faltou ok. Água. Galera, tá certo. Olha, eu vou pegar umas coisas também pra colocar no carro. Vou colocar essas. Talvez alguma coisa pra gente se cobrir. E água importante. Vai lá. A raquete dos mosquitos, porque um acabou de me picar. Agora. Lá vai ter muito mais. E é? É. Não tem repelente, não? Era bom a televisão também, hein? E um repelente. Aí vocês vão perguntar, onde é que vai ser? Eu tô levando repelente. Tô levando a foto do Coringa que espanta mosquito. Cara, fica quieto. Tô brincando. Eu vou ligar tudo no, na bateria do carro. Ah, legal, boa. Vai ter energia na floresta. Ei, por que você não leva seu Play 5? Vai dar certo? Eu acho que não, mas eu tô indo porque ele tá me dando 100. É verdade, vamos. É o cachê, vamos. Né? É. Vai, Vini. Tá, vamos lá. A gente tá chegando, galera, na floresta. A gente vai pra lá. A floresta proibida, a mais perigosa de todas. Aqui os vilões falam que tem o quê? Fantasmas. É, eu já tô quase desistindo. É, agora uma perguntinha. Que perguntinha? Cadê o Joker? Ele não veio, não foi? Ai, tem também. Ai, veio assim. Ai! O que foi, gente? É a Shrek agora? O Shrek é mais bonito. Vamos lá. Piadinha, olha. Que piadinha ruim, hein, Vini Bug? Olha. Vini. Ai, eu não quero ir mais, não. Ô, Vini Bug, quem foi que deu essa ideia? Você. Você que deu essa ideia de vir pra essa floresta, que ninguém sabe como é. Quer dizer, a gente sabe, né? Lembra dos 100. Lembra dos 100. Então, assim, você paga os 100, aí você vai sozinho e a gente fica aqui não, esperando. Não, você vai na briga, você não é super-herói, ele é batido. Pessoal, não quero dizer nada não, mas tá sem área aqui, tô sem internet. Gente, olha esse eu barulho. Eu tenho seguidores. Só tem grilo. Você tem o quê? Dois seguidores que precisam saber onde eu tô. Olha os grilos. Ah, claro, eu estou muito preocupado. Só tem grilo aqui. Olha só, a gente tá no começo da floresta, vamos lá pro final, que tem um barulho aqui. Ah, eu não quero ir não, olha isso, gente. Só tem grilo aqui. Só tem grilo. Você tá filmando? Não, aqui não, também. Mas na floresta. Pessoal, espero que só tenha grilo mesmo. Ô, pessoal, tem dois caminhos, tem esse. Olha, gente, só árvore. Ei, eu gostei dessa lanterna. Árvore. Que é boa pra achar fantasma, hein? É, a Maria Florzinha também. Vai ser ótimo. Essa é boa. Maria quem? Maria Florzinha. Ó. Olha pra cá, por favor. Olha! Que fantasmão feio. Ai, que engraçadinho. Ai, meu olho. Ei! Ai, a sobração. Gente, não é brincadeira não. Olha atrás do Joker. É o quê? Olha a Florzinha. Tem nada, Coringa. Brincadeirinha. Oh, Você vai na frente. Vai, Coringa. É muito mais escuro do que eu pensei essa floresta. Ah, não. O Coringa tá parecendo uma balada desse jeito, balançando. É porque a lanterna balança. Espere! Que foi? Agora sim, tem dois caminhos. Olha aqui, ó. Tem uma pergunta pra fazer. Eu tenho uma pergunta. Esse. Aí eu não... Ai, formiga! Caramba, olha a formiga! Coitadinhas, elas estão trabalhando. Ai, Coitadinha, gente. Olha, nenhum animal foi machucado.
foi? Descanse em paz. Ô, Vinibug, como é que nem um animal vai? Ai, que diabo! Ai, ai! Ai, vamos atacar as formigas. Por isso que eu gosto muito mais de cigarras. Os vilinguidos, pare. Qual a senha do Wi-Fi daqui? Eu não sei, não tem Wi-Fi, Vini, porque a floresta... Eu acho que é respeita a floresta. Eu também acho. Ó, mas pra respeitar vamos a floresta... Vamos pra cá é melhor. Pra lá? Ah, aqui tem mais formiga. Então vamos pra lá. Vamos só desviar delas aqui e pula... Tem um caminho aqui, olha. Alguém já passou por aqui. Desviada! Calma, calma, oi. Vini Bug, eu tô achando muito estranho essa floresta. Eu nunca vim tão fundo assim, sabia? Olha, tem um caminho ali, ó, ó, ó. Dá pra dar uso aqui, ó. Olha até onde vai. Que zoadas são essas, hein? Isso, hein? Tá ecoando do fundo da floresta. Uma gritaria, essa floresta não tem nem saída. O que é aquilo? O que é aquilo? O que é aquilo? Olha, olha, olha. São lobos. Galera, tem lobos, tem lobos. Olha, um, dois, três. Eles estão indicando caminho, eu acho que eles... Não, eu acho que esses são lobos bonzinhos. São claro lobos que bonzinhos. Não. Eles estão indicando o caminho pra gente ir. São bonzinhos, então vai lá. Ai, eu tô travado. Eu tô travado. Vamos pra lá. Vamos. É. Vamos lá então, gente. Eu tenho uma pergunta. Alguém sabe como é que volta? Tem uma trilha, né? A gente devia ter jogado feijão igual o João e Maria. Mas você ia comer os feijões, né, seu? Seu. Comilão. Vai andando, Vinibug. Vai andando aí. Você que tá na frente com a lanterna. Você que é o aventureiro da vez. É, mas aí o lobo tá na frente. E aí ele vai pegar pro primeiro que tá na frente. Mas aqui tá melhor o caminho, ó. Vinibug, eu acho que tem mais animais aqui, viu? Não é querendo falar nada, não. Eu tenho um gabo pra gente... Calma. Ô, pessoal, vamos na frente, vamos. Não! Não, você vai querer fugir. Eu acho que por aqui tá bom pra gente pegar as coisas que tá no carro. Não, Vinibug, tem outro caminho. Aqui, ó. Vamos por aqui. Eu acho que aqui é mais seguro. Vamos. Gente, eu volto a gente por aqui. Tá, vamos lá. Vai, vamos. Vocês vão na frente. Depois a gente vai acompanhando. Vai. Aqui mais não. Ai, eu já tô mandando o teu pininho. Ai, ai, ai. Pessoal. Gente, olha. Sem brincadeira nenhuma, viu? Não tô brincando agora. Ela. Gente, fala, olha, eu me arrependi já de ter vindo. Vinibug, por favor, faz uma coisa. A gente tá no meio de uma floresta aqui. Eu acho que a cidade tá boa. Vini, tem como você carregar a melancia? Tá pesada. Não, você trouxe essa melancia porque quiser. Por favor, amigo. Eu tô com um colchão e uma cadeira. E ele tem que pegar o resto das coisas do carro. E os mosquitos estão me picando inteiro. Tem muito mosquito aqui. Ai, ai, alguém pegou essa sua invenção. Alguém trouxe. Olha, gente, olha como tá a lanterna aqui, cheia de mosquito. Acho que faltou repelente, olha isso. Ai, ai, ai. Gente, o que que aconteceu com a Batiguel, hein? Por que ficou escuro, hein? Aqui, eu trouxe esse lençol aqui, porque ele tem folhas e dá pra camuflar. Ninguém tá vendo a Batiguel, ninguém sabe o que é floresta, ninguém sabe o que é Batiguel, olha aí. Ó. Ai, tá com poeira esse lençol. Ah, legal, gostei da ideia. Foi legal. Foi, e aí, Batiguel, gostou? Não gostei, eu tava no meu sono da beleza já e vocês me atrapalharam. Assim como? Assim nessa floresta assustadora. Vocês vão vigiar enquanto eu durmo, querido. Licença. Olha, né? Eu tô usando essa luz aqui porque eu tô com medo daqueles lobos aparecerem de novo. Então eu tô fazendo assim, ó. Porque eu acho que ele não gosta de luz, tá? Ui, que foi isso? O quê? Ah, eu não sei, isso tem um barulho. Eu acho que foi minha barriga só. Ah, tá. Não, não foi não, vi sua barriga não tá aqui atrás. E outra, vamos assistir o quê? Tem o quê? Olha, eu gosto desse vídeo aqui, eu trouxe um vídeo muito legal pra gente assistir, ó. Olha que lindo, menino, ó, esse ator aí, hein? Esse vídeo aqui foi o que a Lady Joker acabou com o Joker. Foi muito divertido. Mas foi por culpa sua. Ai! Vai brigar aqui comigo, vai brigar. Briga! Briga! O galo e a lombriga. Quem é o galo e quem é a lombriga? Ele é a lombriga. Você é o galo? Sou. Vocês são essa floresta tá fazendo alguma coisa com eles. Olha, quer saber? A gente tá aqui discutindo. E aí vai vir algum bicho. Pois e a gente não fez o nosso quarto secreto, que era o objetivo. Pois é. E os lobos estão por aí, os lobos guarais. É lobo guará? Sei. Eu não sei, é algum tipo de lobo. O que a gente vai fazer? Tá, vamos lá, olha só. Eu trouxe isso aqui pra fazer a parede do nosso quarto secreto e se camuflar. Ah, vai ficar feito uma barraca, é? Eu acho que a gente não tem tempo pra isso. É melhor esperar amanhecer e ir embora. Claro que tem, e aí curiga, o lobo pegar você, né? Tem muito tempo aí. Eu ainda vou virar uma árvore aqui e pronto, tudo certo. Tá, vamos colocar isso aqui. Tá certo. Vai, Vinibug, vai você primeiro. Planta aqui, atrás da televisão. Será que era assim que falam o fantasma?
Eu acho que tem fantasma. Por exemplo, se alguém passar aqui agora, vai dizer que tem fantasma na floresta. Eu acho que esse aí tá... Deixa eu ensaiar como é um fantasma. Vai. Feio e derrubado. Assustou assim? Vamos embora e deixar ele aí. Eu vou ficar esperando pra ver o que acontece. Eu até gostei de ser um fantasma. Calma, calma. Ele ainda tá lá, ó. Ele ainda tá lá imitando o fantasma, olha, olha. Olha, eu vou pelo outro lado ali por trás da floresta e vou dar um susto nele, tá certo? Tá, eu quero mesmo ver, a gente vai esperar. Eu tô ansiosa pra ver o Joker. Aí, o Vini já foi lá, olha. Olha, ele tá chegando lá. Eu assustei todo mundo, tá todo mundo calado. Todo olha. Mundo desmaiou de... Melancia. Ô, pessoal, sem brincadeira agora, já parou a brincadeira. Vamos voltar e fazer alguma coisa na Airfry. Vamos. Melhor amigo Coringa. Olha. Quem me tocou? Vai! Ai, muito bom. Ele correu. Tá, e galera, olha aí, eu acho que realmente é por isso que acreditamos em fantasmas, hein? Eu também acho. Ele vai focar pra todo mundo que tem fantasma aqui na floresta. Tá, agora, tem um probleminha. Será que ele correu pro lado certo? Ah, eu não sei. A gente vai ter que ir atrás dele. Ai, não. Vai encontrar os lobos, hein? Ah, ele vai ter que salvar o Diogo. Então é isso, galera. Se inscreve no canal, deixa o like, comenta aí se a gente tem que salvar o Diogo ou não. Não. Valeu. Fui. We'll be right back.